Ah, parou aí o meu É, olho. porque foi isso eu ô que Tá ouvindo aí, Lourdes? A quem ai, interessa ai. calar Lourdes Comics? Ai, tá dando certo aí? Eu acho que agora sim, acho que agora Beleza. sim. Beleza. aí. É o seguinte, internet brasileira, estamos começando o papo de sexta-feira do Dessa Letra Show com a ilustre presença de Laura Sabino. Uh! Faz barulho aí, bubassauro. Seja bem-vinda. Caraca, gente, eu tô muito... <laughs> Oh, muito obrigada pelo convite. Eu tô muito animada pelo convite por estar aqui hoje. Gosto demais de vocês que e vão hora. meter bronca, gente. Estou nervosa pra caramba. Todos estão. Mas vamos. Faz <laughs> parte do game. Laura Sabino, que está aí espalhando a palavra do comunismo, do, do MST também, que a gente vai querer falar sobre isso. tem Hoje o bicho vai pegar, hein, rapaziada? Chegou, esquece. Agora vocês estavam pedindo aí, ó. O comunismo chegou nessa letra show. Eu quero ver. a Laura Sabino, o terror dos liberais. O pesadelo de certo vereador aí, que a gente vai falar também. Hoje vai ser atacar o terror. Eu que agradeço a sua presença aqui, de verdade. Legal pra caralho. Acho que a gente não poderia começar melhor a entrar nesses temas. E, pô, vamos trocar essa ideia sinistra. Eu queria saber, só pra gente começar aí quebrando o gelo, Para quem tá te conhecendo agora, como foi que você chegou nessa, sacou? Oh, meu processo de radicalização ou como é que eu comecei a fazer vídeo pra internet? Ah, pode ser uma... Os dois, né? Vamos nessa nos dois. Então, é... meu nome é Laura Sabino e eu sou de uma quebrada, que o nome é Ribeirão das Neves. E é uma situação muito complicada essa cidade, porque, assim, a gente tem o maior complexo penitenciário da América Latina, Uhum. Então, são oito presídios na cidade. Caraca. A gente tem. Lixão é a segunda pior cidade para ser mulher no Brasil. A taxa de desigualdade é muito alta, enfim. Então, eu sempre dei com essas contradições. E aí, quando eu era muito nova. É, meu pa... eu já cresci num... numa casa onde que existia o um debate sobre políticas uhum. eu lembro perfeitamente dos militantes do PT na época uhum. que eles subiam a favela assim ó para vir debater sobre política faziam Olha. encontro com caldo na casa dos moradores hum, fazia não, caldo e a gente que... comia e aí tipo falava sobre política falava sobre os problemas da cidade os problemas das ruas falta de asfalto enfim então eu cresci nesse ambiente de esquerda, né? Nesse ambiente já onde que fazem esses debates. Uhum. Meu pai ele também dava aula é, para pro o que era o um movimento da reforma agrária. Certo. Sure. Uh -huh. Que é, então eu cresci dentro de assentamentos da MST, tá ligado? Uhum. Então era, era muito da hora isso assim, tipo Bora. boa parte dos meus amigos eram sem terras. Uhum. E eu chegava na escola e via o pessoal chamando a galera de terrorista. Sure. E eu falava tipo <laughs> não, mano, não é isso. Uhum. Então eu cresci nesse ambiente. E aí, como que eu me tornei youtuber? Foi, cara, foi muito louco, assim. Porque eu tive um período liberal mesmo. Mesmo vindo uhum. desse, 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 desse espaço, desse lugar. É, tive um período que eu tive um desviozão liberal. Uhum. É, gostava do, do, dos humoristas que fazia aquele tipo de humor horrível, sabe? E eu falava, não, porque o mundo tá chato. <laughs> aí eu lembro que, assim, eu cheguei na escola um dia e todo mundo falando de política. E só com umas ideias muito tortas, que, tipo assim, eu falava que eu era liberal, mas assim, mano, eu, pô, MST, né? <laughs> eu. eu nasci sabe, lá, né? sabe é. assim, então. E aí eu vi umas galera, tipo, falando da ditadura de uma maneira muito positiva. Uhum. E isso começou a mexer comigo. <laughs> Sim. Sabe? Começou a, a dar um estalo em mim, assim. E aí era na época que a galera tava vendo vídeo de, dos piores tipos, né? Assim, do YouTube, dessa galera bem liberal. Uhum. E aí eu comecei a perceber, assim, que era porque. A gente sempre quis debater sobre política. Os meninos de periferia, os meninos de quebrada, sempre Sim. quis opinar e dar opinião e falar porque que as coisas estão ruins, qual é a solução. Uhum. E a gente não tinha ninguém de esquerda é, que dialogasse com a gente e desse explicação para esses problemas muito complexos. Uhum. E aí que eu comecei a ler. Eu comecei a ler o Lavo de Carvalho. É, comecei a ler... O mínimo, que, é, o mínimo que você precisa saber para não ser idiota sim, do Olavo de Carvalho. Sim. Eu li Guia do Politicamente Incorreto da História, que eu me arrependo muito, cara. Ah. Não precisava, eu não precisava ter passado por isso. Eu me, eu me expus a coisas. Assim, eu acho que se um dia eu tiver filho, ele nasce com o um olho na testa de é uma tanta radiação. radiação como é aquele, aquele bichinho dos Simpsons, né? O é. peixinho quando sai com vários olhos, assim. E eu li o Não Senhor Comuna. É, mas na frente eu li o livro Negro do Comunismo É horrível esse nome, mas uhum, enfim uhum. E aí é, comecei a, a, a perceber qual era a brisa Que assim, ó, os problemas completamente complexos eles, der, eles davam soluções muito simplistas pro bagulho uhum. E aí eu voltei pro meu processo Só que aí muito social-democrata Bem dessa esquerda, bem, é, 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 sabe, vamos, vamos tentar melhorar, vamos tentar humanizar o capitalismo, tá ligado? Uhum. Vamos fazer um mundo melhor, tá ligado? Uhum. A gente precisa o quê? De girl bus, mulheres no topo, tá ligado? <laughs> tipo assim, é, não, vamos, vamos, vamos fazer a favela vencer, que eram as pautas, assim, ao meu entorno e eu estava muito nesse rolê. Uhum. E aí eu comecei um processo de, de, de radicalidade, ele começa quando eu assisto um documentário sobre Cuba. Porque eu, te, eu tinha um problema com os comunistas, que assim, eu achava eles todos muito sérios, assim, muito sisudos. Uhum. Eu achava que os caras nunca iam entender a realidade de onde que eu vinha. Sim. Uhum. E aí. Quando eu vi esse documentário, que era um documentário que tipo assim, mostrava a Fidel falando, Ai, sei lá, qual mulher é muito bonita, tal uhum. companheiro. E aí as mulheres falando, eles fazendo brigada para a reconstrução de casa. Então não foi pela teoria que eu vim pro, pro comunismo. Eu tive o meu interesse, eu já tinha lido o um manifesto uhum. e foi muito aquilo, velho, eu não entendi nada. Eu era tipo, 16, 17 anos, não tinha entendido nada. E aí é isso, começa o processo de radicalização, começa a estudar e eu postei um dia no Twitter uma foto com um boné de Cuba. Certo. E aí, por algum motivo, essa foto viralizou com aquelas coisas de comunista, de... Ah, oh, fala que é comunista e tal. É, foi parar numa página do Olavo de Carvalho. <laughs> Nossa. Inclusive... Tá sumido, não tem postado mais pra falar mal de pa mim. Parabéns pra ele. Quanto tempo que ele tá sem fumar já? Faz uns cinco um meses né? aí já? É. Mandou beijão. Então. Ele segue nesse silêncio sepulcral, assim, aos anos, sabe? Tem um tempo que ele não enche mais meu saco. <risos> <risos> e aí. Ô Laura, fica à vontade, se quiser mexer no microfone pra ficar mais. Ah, ah é. é fica à vontade. Isso, isso, isso. Valeu, gente. Valeu. <laughs> você viralizou, então, por meio do Olavo de Carvalho, Por meio com O meio do Olavo de, de Carvalho. Carvalho. E qual que é a questão? É porque muita gente veio me xingar. Pra perguntar: ah, comunismo, se é LGBT, e você defende o comunismo, se é mulher e defende o comunismo, se uhum. é favelada e fica falando de comunismo. E aí, muitas das perguntas eram, claro, me chamando de piranha, de tudo, mas veio muito comentário, mano, que eu sei que os meus colegas da escola fariam. Uhum. E isso chamou minha atenção. Você assim. já estava meio que acostumada. É, tipo. eu falava, tipo assim, mano, mas isso daqui é legítimo, essa pergunta. Eu tinha essa dúvida, por que, que eu vou ficar com raiva? Uhum. Meus colegas de escola perguntam isso. E aí é, eu e meu pai a gente chamou um colega meu, é um colega do meu pai na verdade que é cubano que estava aqui no, no Brasil que mora aqui no Brasil, né? Tava fazendo doutorado. E a gente falou, Michael, você topa gravar um vídeo? Respondendo assim, só dúvida de quem eu falei, ó, oh, mas você tem que entender o contexto que a gente tá e tal. Uhum. Ele aceitou, era para ser um vídeo pro Twitter, mas aí a galera falou, não, faz um vídeo, faz um canal no YouTube para você postar esse vídeo. Certo. E aí tanto que o primeiro vídeo do canal foi gravado no celular, O Lodge viu a condição <laughs> do meu celular ali. É, com meu pai segurando, tipo, tadinho, 30 minutos. Oh! <laughs> então, tipo, o vídeo, o primeiro vídeo tá assim, aí de, do nada fica assim, aí outro pode assim. Sim. E quando eu fiz o canal, já tinha, tipo, 3 mil pessoas seguindo. Que da hora. Uhum. E o primeiro vídeo já bateu 10 mil. E as uhum. pessoas ficam, tipo assim: ó, é, fala mais sobre isso, conversa sobre isso, enfim. E aí o canal nasceu nisso, nasceu por causa do Olavo de Carvalho. Caralho, velho, Caraca. isso é surreal, o maior legado do Olavo é. de Carvalho. O único coisa boa, né? É isso é. que eu ia falar, se tem uma coisa boa aí que a gente pode falar, é... Caralho, eu não aí. sabia disso. Além da filha dele, que falou que ia pegar toda a herança e doar pro PT. Tá é verdade. A filha do Olavão tava... Sabia... De, acho que ela sabia mais do que nós que o Olavão não era flor que se cheire, né? Exatamente. É. Caraca, que eu não sabia foda. dessa história, não. não. História. Então, olha aí, Olavão. Que ele, pô, algo, algo a se agradecer. E até agora, inclusive, nenhum comentário do Olavo de Carvalho sobre a nossa fala no podcast. Olha aí, tá, tá quietinho, é, ó, tá cadê de ele? De ele? O silêncio dele de é Descedor, né? <laughs> Mas, violar, o seu pai também é bem de esquerda, não é? Sim. Sim. Uhum. O meu pai, ele, ele é social-democrata. Nossa, ele vai ficar com muita raiva de eu falar <laughs> isso. Porque ele não se considera social-democrata. Ele fala que ele está. Uhum. mas assim é eu, o meu, a minha politização ele veio por causa do meu pai assim da hora. que é uma pessoa que cara eu tenho muito orgulho do meu pai assim você pega a história da minha família no geral é uma história muito complicada assim a gente é sempre muito esse espaço está entre lugares assim uhum. tipo é, eu não sei se a galera tem noção da dimensão do que, que são a Sosa em Minas Gerais uhum. assim a, a, é, latifúndios gigantescos uhum. e meus avós é, meu biso, inclusive um puto orgulho dele é, tanto meu bisavô quanto minha avó e meu avô, eles viviam num sistema quase feudal. Uhum. Eles trabalhavam e eles não recebiam nada. Eles só podiam ficar com parte do que eles produziam. Uhum. Então, o, o dono da fazenda, né, o dono do latifúndio ficava com todo tudo que eles faziam e produzir e vendia e conseguia dinheiro, em troca eles só podiam ficar com, sei lá, parte do, do, do que eles produziram, entendeu? Uhum. Para se alimentar. Para se alimentar. E... E... Olha aí. Então, assim, é, é muito perrengue. Tanto que, assim, eles moravam em Maderite, E, por isso, a, m, meu avô, minha avó, meu biso, tudo morreram de é, aquela doença do barbeiro. Ah, ah chagas, tá ligado? Chagas, uhum. E aí, o que acontece? O meu Nossa. avô, ele vira a rimo de família. Com 11 anos de idade. Porque meu biso morre. E meu, meu biso, assim... Depois, quero falar um pouco sobre a história dele. que ele é uhum. muito, um cara muito foda. É, e aí, meu avô... É, cria os filhos, os irmãos, quer dizer. E aí ele casa com a minha avó e vem pra cidade. Eles, eles vêm pra tentam vir pra Belo Horizonte e não uhum. conseguem ficar em BH porque tudo é muito caro. Certo. E a opção que eles têm é subir pra favela, uhum. que é onde que meu pai é que é, nasceu. É, e a gente vai pra Ribeirão das Neves. É, ele passa, meu pai passa a vender quadro com 14 anos de idade e coxinha, porque minha Mas... avó fazia umas coxinhas muito gostosas, tá ligado? <laughs> Todo mundo fala, eu não conheci ela. Mas falo. E assim, é... e, e viver de perto assim, essas contradições do tipo: minha avó era analfabeta. E meu avô tinha estudado até a quarta série. E o mais bonito assim, eu vi meu avô formar no EJA. Que da hora. Que meu pai deu aula pro meu avô assim. Caraca. Então, tipo, é a história mais bonita da minha vida assim é essa, ver dia que eu vi na formatura do meu avô assim. E ele virou poeta com 60 anos, mano. Olha isso. É, tipo, é, é muito muito da hora. Que assim. foda. É, o seu pai, eu eu vi no, no, no Twitter que tava sendo acusado esses dias, né, de Sim. que que era de ser burguês ou coisa Vocês do ser tipo, verdeiro, né? É não, eles falaram assim que meu pai era privilegiado. E aí Nossa. é uma coisa que a gente tem que debater ah, bater de privilégio, sim. cara. Assim. Meu Deus sim. Do céu, mano. E, e por quê? Porque em 2016 meu pai ele deu aula a vida inteira na prefeitura e no estado. Uhum. E em 2016, meu pai passou em, é, no doutorado. doutorado, não, passou pra dar aula da UFMG. E meu pai hoje é um professor da UFMG, eu tenho muito orgulho que disso. Foda, assim. mano. E assim, aí a galera pirou, assim, porque alguém, entre aspas, descobriu, sendo que, tipo. Vários vídeos do meu canal eu falo <laughs> sobre isso. Tenho vários vídeos com ele e aí começaram a falar tipo, ah, ela ficou falando que ela é de quebrada, mas o pai dela é professor universitário, tipo, velho, meu pai, <laughs> ele fez um doutorado assim, é, no bairro Esperança em Ribeirão das Neves, é, tinham quatro cômodos a casa, era telha de amianto, o banheiro ficava fora da casa. Uhum. E, cara, eu tenho muito orgulho do meu pai ser professor universitário hoje, sabe? Eu uhum, acho que é muito, muito importante, assim, uma pessoa que é, dedicou a vida inteira para a educação de jovens e adultos. É e isso não muda o fato que eu sou periférica né as minhas construções são todas na periferia mas é a galera querendo desmerecer né toda a carreira não só do seu pai como a sua também tá ligado? sempre mas sempre sempre aconteceu um negócio bizarro as pessoas estão sempre buscando qual que é a próxima contradição é. o que está fazendo de errado e eu fico tentando entender por, de onde que sai essa motivação para ficar defendendo Sabe, tipo, defendendo o burguês é, é pra. É, será que é o sonho de ser um dia? Qual é que é, sabe? Mas eu acho que tem essa vibe de não só ser o sonho, porque eu vejo isso muito com aquele barato de quando você vem da periferia e aí você consegue um pouquinho de ascensão na sua vida, a pessoa ela aponta o dedo pra você e fala: ô, oh, lá, virou burguês, ó o playboy lá. E esse fica tipo, mas, mano. Traiu o dois... movimento. É, traiu Você o movimento. Se eu não isso. Mas isso é uma coisa que a gente tem que pensar, porque isso é reproduzido principalmente dentro da esquerda, vocês Sim. estão ligados, né? Esque a esquerda social-democrata reproduz muito isso. Uhum. Por quê? Porque, é isso, ontem eu tava conversando sobre isso no podcast que eu fui a gente tem uma visão muito distorcida do que é privilégio, mano. Sim. E a gente precisa de debater o que é privilégio de verdade. assim. Uhum. E aí vou repetir um bagulho que eu falei em vídeo, que eu vou falar aqui de novo. A palavra privilégio, ela vem de privos, que significa privado, significa lei. Não, é que privado, significa é, para poucos. Uhum. E légio significa lei, lei, vem de lei. Uhum. Então, significa lei para poucos. Uhum. E como que nasce isso? Isso nasce na Revolução Francesa. Quando é, a França estava completamente submersa em meio a uma crise econômica e social, as pessoas comiam cabeça de peixe. Estavam uhum. uma fome e uma situação completamente deplorável. E, enquanto isso, 2% da população tinha regalia do tipo: não pagava imposto, dava banquetes e vivia cercado de ouro e de todo, todo tipo de riqueza Então, os revolucionários, a galera que estava ali, que inclusive ia culminar na Revolução Francesa, eles começam a apontar essa questão. Eles falam assim: ó, aquela galera é privilegiada. Uhum. Por quê? Porque eles não são igual ao terceiro. É, o, o segundo e o terceiro estado, que é a gente. Uhum. E aí, é, qual que é a grande questão? E, é, e aí é uma frase que o Ariano Suassuna falou e ficou muito na minha cabeça: que ele fala que um dia ele foi abrir o jornal, aí ele viu escrito assim: Chimbinha é um guitarrista fenomenal. Aí ele falou, tudo bem, eu gosto do Chimbinha, mas se a gente chamar o Chimbinha de fenomenal, o que, que a gente vai poder falar de Beethoven? Eu prefiro o Chimbinha do que Beethoven, particularmente. Mas, eu acho que assim, quando a gente chama, pega uma pessoa de classe média e chama de privilegiada, o uhum. que, que eu vou chamar o Elon Musk, mano? Sim. Qual palavra que eu vou dar para o Elon Musk? E aí, é uma, é uma questão que é importante a gente retomar o papel histórico da palavra privilégio. Uhum. Que é de questionamento, tá ligado? Sim. Porque daí, inclusive, pra gente diferenciar pro cara da classe média, mano, você não é privilegiado. Exatamente. O que você tem é direito. Direito a gente luta pra todo mundo ter. Uhum. Privilégio a gente destrói. E uhum. a gente a não gente pode acaba. apontar pro irmão que conseguiu e querer. Desmerecer tudo, porque, mano, ele tá virando não só um exemplo, mas também tentando trazer outras pessoas junto. Tá é, ligado? Fora que é isso, o, o que conseguiu, ele não tá, ele não faz, não faz parte dessa elite desse 1% necessariamente. Exato. Você falou desse esse 1, 2% da sociedade francesa. Se a gente pegar hoje a, a questão, sei lá, latifundiários no Brasil, a gente tem uma porcentagem mais ou menos assim, né? Exatamente. Você tem uma, uma, um, um, aquele 1% no topo que detém, sei lá, metade de tudo que, de o que tá rolando. Isso é privilégio, Exato. Não é, não é a gente ter um iPhone ou uma loja de camiseta. <laughs> e não poder falar de isso, comunismo. Tá você acha que não estava tá acusando a nossa hipocrisia? <laughs> não, é você aí? É, é isso aí. Aliás, mano. aproveita aí que está tendo uma promoção de 10 anos lá na loja, é tá? É isso, comprou um moletom, levou duas camisetas. Que daí com esse dinheiro a gente continua é, mantendo esse podcast para levar a palavra do comunismo. Uh, certo? É isso. É, você, você percebe que, aliás, eu ia te perguntar antes, antes de chegar nessa pergunta, quanto tempo faz desde esse primeiro vídeo? Quanto tempo você está fazendo vídeo para YouTube? Cara, o problema é que assim, eu. Eu não consegui ainda fazer uma produção que seja uma atrás da outra. Eu tive certo. um problema com depressão muito sinistro, assim, uhum. muito sinistro. E aí, eu, fi, eu fiquei muito tempo sem fazer vídeo. Uhum. Eu acho que se contar no meu canal, não deve chegar em 40 vídeos ainda que eu fiz. Certo. Mas tem dois anos que eu já tô nesse uhum. trampo, assim. E Três você anos. sente que desde o primeiro para cá, a percepção que eu tenho é que está ficando um pouco mais fácil de falar sobre isso. Talvez pelo cenário como se encontra, né? Acho que é natural que as pessoas estejam sim. profundamente insatisfeitas, inquietas e buscando respostas. E aí elas estão encontrando essas respostas em conteúdos como o seu e de tantas outras pessoas que estão fazendo conteúdo ali sobre marxismo e tudo. Mas é, eu acho que também por causa desse movimento mais organizado de vocês de criar esse conteúdo. Você sente que está ficando um pouco mais fácil de falar sobre isso agora? Oh, com certeza, sim. Porque a gente tinha só uma narrativa, né? A gente tem a, a geração anterior à nossa, isso é uma outra coisa que eu falei que eu acho que é importante a gente reforçar isso. Era uma galera de uma esquerda muito amedrontada, uhum. que não conseguia responder questões concretas da nossa vida, não conseguia passar essa solução. Por quê? Porque tinha acabado de cair o muro de Berlim. E aí a galera falou, mano, o socialismo deu errado. Uhum. O que a gente pode lutar agora é para tentar melhorar um pouco e humanizar esse bagulho. E, aí, e, e, eu, e eu também cresci em governos de esquerda, governos progressistas. Então, como é, você tem um, um, todo o aparato midiático de televisão, essa galera, é fácil você ser convencido uhum. que o comunismo deu errado. Que o, que o certo é o capitalismo. Quem vai responder nossas questões é o capitalismo. Só tinha isso. Uhum. E agora não. Agora a gente tem conseguido acho que a internet tem feito parte disso apontar as contradições tá ligado assim as pessoas estão na fila de osso uhum. como que vai falar que esse sistema deu certo é. falar assim não vamos, vamos meter um governo de direita de extrema direita para resolver os problemas olha a situação do pra, do país uhum. Sim. tem tem uma questão que é o limite do do, do, do quanto que a galera pode falar vocês podem inventar muita coisa propaganda de comunista é fortíssima mas tem uma coisa que é a realidade concreta é a realidade material uhum. as pessoas não são bobas as pessoas sabem o, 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 o que elas estão vivendo, o que, que elas estão vendo, sabe? Como que a desigualdade, ela é real, ela é material. A gente passou por uma pandemia. E é isso que é a questão, assim. Em crises do capitalismo, as contradições ficam mais nítidas. Sim. Por isso está sendo mais fácil apontar. Sim. Fica mais claro, porque a gente tem um grupo de pessoas, 600 mil pessoas cinco delas eram da minha família. Eu perdi é, duas tias nessa pandemia. Uhum. Foram, gente, foram sacrificadas Sim. em nome da economia para a economia girar, Sim. porque o mercado era mais importante do que a vida dessas pessoas. E aí, quando a gente vai observar é, os, o número de bilionários aumentou no Brasil, as, as principais empresas mais lucraram. Uhum. Sabe, então, tipo, eu, eu percebo que essas contradições estão muito nítidas, e eu acho que a gente que é da esquerda é, revolucionária entendeu esse momento. Uhum. Conseguiu compreender e a gente tem crescido muito. Assim. Sim. Acho que é Eu disso. acho que tem uma parada que é bem legal também, que a gente tá na era digital, né? E a nossa geração antes, eu não tinha muita informação sobre isso. Tirando alguns álbuns de rap, que sempre falaram pra caramba sobre as paradas, mas hoje a gente tem acesso a estudar, a ver conteúdo, tá ligado? Pesquisar. Se tem uma dúvida, vai ali. Tem um cara que tá de esquerda te explicando com provas e deixa a fonte para você poder uhum. ler e tirar a sua própria conclusão. Pois então, isso é. ajuda, né? É, mas eu acho também... A coisa tá se agravando tanto e as pessoas estão... Sentindo cada vez mais que essas diferenças estão ficando cada vez mais acentuadas, começa a dar uma costeirinha atrás da orelha. Você começa a falar, por que será que está acontecendo essa merda? Sim. E, de repente, essa galera tem essas respostas, sacou? E uma coisa da hora, assim, de pensar é que, se vocês pararem para pensar, há pouco tempo atrás, a gente estava aceitando professora. Ser chamada de doutrinadora marxista. O discurso maestrinho era o quê? Que a gente tava numa ditadura comunista do politicamente correto, Sim. tá ligado? E aí, tipo, essa galera toda tendo programa na televisão aberta, mas era uma ditadura do politicamente correto, sabe? Pois e aí, é. esse discurso era o um discurso forte, era o um discurso que tinha visibilidade. Uhum. E agora, o que você que tem? Você tem um grupo de comunistas falando assim, ó, vocês querem falar de comunista? Então, deixa a gente falar o que, que a gente é. O uhum. que, que a gente defende, quais são é as nossas pautas. Quer falar dos problemas que tiveram nas experiências socialistas? A gente vai fazer isso, mas sem abaixar a cabeça, porque olha o sistema de vocês. Uhum. É. Olha como que está os Estados Unidos, que é o topo do capitalismo, né? Que é ali o império, que é onde que todo mundo olha. Olha o número de idosos se matando porque não tem dinheiro para pagar plano de saúde. Uhum. Isso é dar certo? É dar certo o, o país onde tem a maior cracolândia do mundo, são oito quarteirões de pessoas usando crack, pessoas Sim. não têm condições de morar em casa, eles moram, tipo, nivãs, tá ligado? Uhum. Isso é dar certo, sabe? Então, assim, eu, eu acho que é esse o ponto. É que, uhum. assim, falaram tanto da gente, falaram tanto que comunista, comunista era aquilo ou, ou, sei lá, outra coisa que agora a gente tem a oportunidade de falar quem que a gente é, mano, e a galera tá gostando de saber quem a gente é, tá ligado? Me parece que cresce, tá? <laughs> pois é, então, eu, eu, é, a gente vem de um passado recente, ainda, isso ainda acontece, mas acho que acontece com mais frequência, onde a galera, bom, sempre, sempre rolou esse processo de demonização do comunismo, Sim. eu acho que esse é o Parte do trabalho que a gente quer fazer aqui, de mostrar que é um movimento legítimo e, e perfeitamente plausível, é só entender, tirar o preconceito e tentar entender um pouco melhor. Sempre aconteceu da galera pegar é, casos que foram. É, a, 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 acontecimentos que foram causados pelo capitalismo, sei lá, o cara pega a foto de uma prateleira de mercado vazia na pandemia e fala. É, olha aí, ó, isso, é, isso aí que será um país do comunismo. É. Mas isso é literalmente capitalismo. Isso acontece pra caralho. Sim, sim. Ele pega, você pega exemplos de, de fracasso do capitalismo em países, impérios como os Estados Unidos, e sempre se fala, é, aí, ó, tá virando uma Venezuela. Caralho, não, isso é. é literalmente o capitalismo acontecendo, irmão. Então eu acho importantíssimo esse trabalho que vocês estão fazendo. Primeiro, eu, eu concordo com você, foi, falaram tanto que chegou uma hora que vocês falaram, não, a gente também vai querer falar. Sim. Mas é, não dá pra também só colocar... A situação em geral, como grande responsável pelo crescimento de vocês. Eu acho que o bom trabalho também é um negócio assim, né? Porque se não fosse um conteúdo é, é, cativante, atraente, também ficaria difícil. Não Exato. é muito cabeçudo. O trabalho que vocês estão fazendo é, é legal de ver, sacou? Eu fui. Fui, eu me peguei capturado por esse conteúdo, não foi Também. uma parada que eu precisei, sabe assim, é, conscientemente falar, não, eu preciso co consumir esse conteúdo pra me conscientizar. Vocês estão conquistando, rapaziada, tá ligado? Eles estão, ó, isso é muito botando foda. as ó, tão, tão, <risos> entendeu? <risos> Entrei pelo seu rádio tomei, você Cê nem viu. viu é né? é isso, é isso. Seu filho quer ser comunista? Ah, ah, que minha! <laughs> É bem isso. Cola o pôster do Lenin. Aí, tal, que tal? Que que se disso. Sente o mal com ex, tenta ser feliz. É bem eu, isso, cara. Eu, eu, você falou de um ponto que eu tava vendo o Ian falando ontem. Agora eu não lembro se era num corte ou ao vivo. Mas sobre como vocês estão conseguindo chegar lá e, e, e expandir o trabalho sem essa, Sem fazer concessões, sem ter que suavizar, sem ter que dourar a pílula, sabe? A parada tá sendo a, a mensagem não tá tendo que ser sabe assim vamos fazer uma versão pro YouTube não uhum, é isso é. sacou e a parada parece que tem crescido naturalmente assim é, é muito doido é eu estou envolvido nisso <laughs> tipo realmente o algoritmo né que o é, algoritmo é, pega e aí, quando vê, já era. Você já vê, um né? vê lá a história pública, tem a história cabeluda, aí tem o um Jones, aí já É isso, você assim. nem viu, cara, você tá na teia. Completamente é. comunistado. Tá a, a, a dupla Jones e Manuel, né? Eu falei Jones e <laughs> Manuel. A galera me zoou tanto aqui. Tanta aqui. A gente também vai receber em breve aí. Vamos começar as conversas com o João Carvalho, com quem você também tem o Nossa, quadro. Nossa, por favor. É o, o somerier de liberar. É. Inclusive o Humberto tá aqui assistindo a gente. Olha Olha aí, aí. Ah, é um salve pro Humberto. Legal, da hora. Né? Tem que colar aí também com a Caraca, gente. Caraca, que da hora. O Call é muito afiado, mano. Os nomes comunistas, tudo. Isso é muito da hora. A galera tem falado muito assim. Nossa, falta só um pouquinho pro Cole se radicalizar. <laughs> a grande verdade, eu, eu, eu continuo, lógico, fazendo essa. Eu acho que a, o, meu, o meu papel, assim, né? Eu, como eu faço entretenimento puta raso, assim, a parada nunca teve a pretensão de se aprofundar, mas aí você percebe, você começa a gostar desse tipo de conceito, você fala, pô, então eu vou começar aos poucos fazer um. Uma, fazer o possível pra, né? Tipo Sim. assim, vamos começar o programa ali, o podcast, vamos receber uma galera um pouco menos. Como eu posso dizer, o, o, o comunismo ainda é controverso em alguns ambientes. E aí, aos poucos, a gente vai colocando. E a galera fala: falta muito pouco. Eu vejo da uma seguinte maneira: eu ainda não tenho aprofundamento teórico suficiente. Eu nunca li nada muito para poder falar. É isso mesmo, o comunismo. Mas eu sou assim. Pode contar comigo, sacou? <laughs> sabe, sabe como que eu entendo esse processo de radicalização? Assim, tem uma história que um amigo meu contava. Ele, inclusive, foi perseguido na época da ditadura e tal. Carlos Marcelo da Cunha, saudades aí, um salve. É... E aí, ele contava uma história que eu acho muito da hora para a gente pensar sobre esse processo de radicalidade. Ele conta para a gente pensar é, em um povo ribeirinho em que, do nada, começou a aparecer bebê morto no rio, numa Sim. cachoeira. Começou a aparecer bebê, e aí tinha gente que falava, vá, eles estão aí porque Deus quis. Sabe? Alguma força mandou esses bebês serem tacados aí. E um outro grupo se juntou e falou, não, tá errado. O que, que a gente vai fazer? Eles se juntaram e separou, fizeram tipo uma espécie de revezamento. Todo dia uma pessoa, né, ia estar tá, e cada hora ia mudar, ou a pessoa queria ficar dentro do rio, para assim que o bebê chegar, eles pegarem. Uhum. Então, alguns morriam afogados, porque batia a cabeça no negócio. Uhum. Os outros eles conseguiam pegar e tal. Até que um dia uma pessoa levanta desse rio Sai andando pra cima da cachoeira. Um cara falou: oh, Você vai deixar os bebês morrer? Você não vai vezes. Ele falou: Não, eu vou lá em cima, vou saber quem é que tá atacando o bebê do rio. Uhum. Uhum. Tá ligado? Sim. Eu acho que o marxismo é isso: É você entender quem que tá atacando Sim. o bebê do rio. Assim, Tem a galera de boa que tá lá embaixo tentando retirar o bebê, porque com as melhores das intenções. Sim. Mas é muito essa ideia de, de, de melhorar, mas não resolver. Sim. é bem gente... mitigar o problema, né? Sim. Tipo, Exatamente. fazer o possível quer dizer o que se acha que é o possível né tipo a galera bate ali nesse teto ah, a gente está fazendo o que dá, porque tudo que sempre conhecemos é esse sistema vigente, então me parece Exato. parece muito muito distante querer questionar o sistema como um todo, mas isso já aconteceu ao longo da história né então é um processo histórico, sabe a gente antes do do, do capitalismo a gente tinha outros sistemas a gente teve outras revoluções, uhum. sabe não a gente não está inventando a roda. Tá ligado? É tipo uma coisa que, que, que faz sentido e que tem que acontecer. A gente não tem outra opção ao não ser fazer isso dar certo, sabe uhum. por quê? Porque não tem como a gente acreditar na solução de um, de um sistema em que precisa, literalmente, que crianças morram de fome. Pois é, Enquanto existe capitalismo, a gente pode tentar humanizar o tanto que for. Mas ele é um sistema que ele se baseia na exploração do homem pelo homem. Uhum. É, aquela ideia da, do Exército Industrial de Reserva, eu tenho um vídeo sobre isso, que é o filme Rei Leão para explicar o marxismo. Cara, se você pega o sistema capitalista, no dia em que zerar o desemprego, o sistema entra em colapso. Porque o que, que faz a economia capitalista continuar girando, essa questão do emprego continuar girando, é a certeza de que, é, se você não quiser seu emprego, vai ter outros ali, vai ter uma é. fila de gente. Então, o que acontece? Você pode até incluir, até certa medida... As pessoa, é, pessoas de grupos minoritários em determinados espaços. Mas você não vai conseguir resolver um problema que é sistêmico. Uhum. Ele é sistêmico. Ele, tá, ele, ele é um dos cenes. Isso dá sustentação para o sistema continuar. Uhum. sabe Corpos de pessoas poderem ser, serem descartadas. No capitalismo é isso. Sim. Vão continuar morrendo quantos forem necessários para existir a acumulação infinita. É o único sistema que conseguiu propiciar, aquelas é, que consegue fazer com que Exista uma acumulação infinita de capital para acumulação puramente de poder, uhum. porque o dinheiro que não é para comprar coisas, é só para você conseguir é, ter poder e, e, e interferir na vida das pessoas. E mais do que isso, é um sistema que pela primeira vez na história da humanidade, a tecnologia a gente conseguiu avançar a ponto de gerar alimentação para todo mundo, uhum. todo mundo poderia ser alimentado. E é o sistema que precisa que pessoas morram de fome. Então, não tem como humanizar. A gente pode falar assim, vamos botar aquela ideia minha no começo, né? mulheres em posição é, de referência, pessoas negras em posição de, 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 de referência. O capitalismo, ele nasce junto do racismo. O colonialismo, a gente chama, o Karl Marx chama de acumulação primitiva de capital. É muito processo das cruzadas, é muito processos coloniais para ter esse processo de, de acumulação e aí assim é uma coisa que, que, que não entra na minha cabeça a normalização que a gente tem do período colonial cara eram pessoas sendo tratadas como mercadorias Sim. sendo mortas retiradas do seu cara do seu continente do seu país e serem tratadas como objetos serem vendidas como mercadorias uhum. e Entende? a gente vê claro, um legado né? muito vivo disso até hoje exatamente né? ainda mais Coisas que não se resolveram é, e o Brasil foi um dos últimos países, se não o último, a abolir a escravidão também, tá hum. ligado? É muito bizarro isso, mano. E sabe o que é o pior? O processo de libertação das pessoas escravizadas não, vi não veio por humanidade, velho. Não. não veio. Veio porque precisava dessas pessoas trabalhando e comprando, consumindo. Olha que bizarro. Ou seja, sério, você pensa no processo colonialista, gente, assim, é o nível do holocausto. Uhum. O capitalismo, não existiria nazismo sem o capitalismo. A ideia de solução final não nasce na Alemanha nazista. A ideia de solução final, ela vem do Canadá. Quando é, era a solução final que eles dariam para as pessoas indígenas daquele território, para os nativos. Caramba. A gente pensa em campo de concentração, isso não nasce na Alemanha. Inclusive, se você for nos Estados Unidos hoje, na sessão de imigração, você vai ter crianças Sim. concentradas em gaiolas, filhas de imigrantes, uhum. meninos latinos. Coisa que o governo Biden é promoveu resolver, mas que não fez porra nenhuma. Não vai fazer. E não vai. Não vai. Então é isso. assim. Eu acho que, e aí de novo, usando o exemplo que eu, que eu falei ontem da casa, muita gente fala, ah, Laura, amanhã fala isso, no dessa letra. Que muita gente não conhece, que é o seguinte: o que é problema estrutural? O que a gente está querendo dizer disso? A gente está querendo dizer que o capitalismo ele não criou o patriarcado, por exemplo. Uhum. Mas o, o, no caso do, do, do colonialismo, sim, está na, tá na raiz do capitalismo. Mas no caso do patriarcado, é diferente, uhum. porque ele é anterior. Mas o, o, o capitalismo ele incorporou isso. De uma maneira que faz parte, é uma das estruturas que mantém o capitalismo de pé para ele continuar funcionando. Uhum. Sim. Porque ele precisa dessa exploração. Sim. Ele precisa de que um grupo de pessoas sejam tratadas como menores. Eles precisam que essas vidas possam ser descartadas. Sim. Então, a gente consegue até certo ponto melhorar essas questões. Mas a gente não consegue resolver. E aí a gente pensa numa casa, a gente constrói um prédio como esse aqui que a gente está. E aí, cara, esse prédio começou a dar mil problemas, você chama alguém para olhar. Aí esse cara vai e fala assim, ó, você está com um problema na estrutura. Aí você vai e passa uma mão de tinta maravilhosa na casa, você abre uma janela bonita, fica melhor, entra um ar melhor, você tira o um mofo do telhado do seu banheiro, melhora, você consegue respirar melhor. Mas se o problema é estrutural, você só resolve derrubando. Uhum. A gente tem que derrubar o sistema, que é o único jeito de melhorar. Não porque no socialismo, que é o período de transição para o comunismo, para dia para a noite isso teria acabado. Uhum. Não. Mas porque a lógica de produção... E a lógica de olhar sobre as pessoas seria um diferente. Então, seria possível, a partir disso, se construir uma sociedade sem esses problemas, uhum. sem essas desigualdades. Entende? Então, aí, aí, de novo, aquela questão de quando eu é, comecei esse processo de radicalização, eu tinha muito essa questão de global buzz empoderamento feminino, vamos lá, não tire seu batom vermelho. Uhum. Sabe, que eu vou comprar esse perfume porque eu sou uma mulher que que, que que me respeita. Eu passei a anular meu pai como indivíduo, tadinho. Era só o. Macho, nossa, eu tenho muita vergonha. Eu tenho muita vergonha. Meu pai, se você estiver assistindo isso, desculpa pelo meu desvio liberal. Cara, eu, um isso dia vai... eu quero entender a vibe do. Entender vai ser impossível. Mas é que o liberal, eu nunca consegui compartilhar das paradas liberal, tá ligado? Cara, o que eu, eu, eu consigo, consigo ver, mano. sei lá, eu também sou profundamente, é, assim, profundamente não, mas eu sou bem ignorante mas eu, eu acho que muito do que acontece do, do do vamos dizer do trabalhador sem consciência de classe é a esperança de um dia estar tá lá junto com, com, o com quem ele defende é porque tá é porque o capitalismo ele te individualiza em tudo e até mesmo quando a gente pega o feminismo liberal que é esse rolê que eu tô falando a solo, o problema parece individual é porque você não se empoderou olha como que essa palavra também tem problemas Empoderar, não é porque você se empoderou você foi empoderada uhum. E aí o que acontece? É, individualiza, ele pega um problema que é sistêmico e trata como se ele fosse um problema seu, você não se esforçou o suficiente. Você não conseguiu falar tal coisa. Uhum. Você, não, você não se libertou. E aí fica parecendo que o problema é individual e a solução também. Sabe qual foi o meu primeiro estalo para isso? Eu uhum. tinha uma chefe, mulher, super assim. Com... Tadinha da Frida usava coisa da Frida. Essa mulher, gente, fazia eu chorar no banheiro. O pessoal do Ponte dos Jovens deve estar tá puto, porque eu sempre falo dela. O eu tenho muita raiva dela, tá ligado? Essa mina, mas ela foi importante que ela me fez perceber o bagulho. a última coisa que eu me senti foi representada empoderada, tá ligado? Uhum. Uhum. Ela me fazia chorar no banheiro. E aí, qual que é a questão? É que a solução ela não é individual. Porque o problema, ele também não é individual. Uhum. Não depende do seu esforço. Não é porque você tentou... E aí, esse discurso, ele é, ele é inclusive, desumanizador. Você pega o novo ensino médio, ele vai ensinar para crianças isso. Vai ensinar para os meninos de quebrada. E aí, assim, a gente pode ficar um tempão conversando sobre o currículo do novo ensino médio, que é uma coisa bizarra. Assim, e é uma coisa que nasceu para reproduzir desigualdade. Aí. Que é do tipo, filho de pobre não nasceu para estar na faculdade. Que é um discurso que Paulo Guedes, inclusive, reproduz. Ele fala, universidade não é para qualquer um. Uhum. sabe Sendo que, tipo assim, nem todo mundo tem que fazer faculdade. Mas quem quiser fazer, tem que ter o direito de fazer. Uhum. Tem que ter um direito humano. E aí, o que acontece? Eles pegam, eles falam, assim, ah, vamos, ter, vamos ter uma grade de, de horário onde você vai poder se especializar no que você é bom. Só que na prática, primeiro... É, você diminui o tempo do, do, do professor na escola, isso já é corta o vínculo com o professor, ele vai ter que trabalhar o dobro para ter o número de aulas que ele teria. Diminuiu a carga horária das matérias, que são as matérias ali. É, não sei se a palavra certa seria mais importante, mas são as matérias ali da ABNT da uhum. que é português, história, filosofia, geografia, matemática. Tudo isso é diminuído se você pegar no tempo geral, porque é colocado oficinas. Uhum. Só que não é nenhum parâmetro, não vai chegar um centavo a mais para as universidades, para as escolas, uhum. nenhum centavo a mais. Esses cursos, por exemplo, enquanto na área nobre, que vai ser usado pelo governo federal para fazer propaganda do quanto o ensino médio deu certo, vai ser colocado curso de computação, curso de tecnologia, na periferia, lá em Neves mesmo, por exemplo, é curso de planificação, curso de... Não Sim. que, tipo assim, que esses cursos eles sejam inferiores, mas é só. Pra falar, olha, você é pobre, a gente sonha com você para esse espaço. Sim. Sim. A Trabalhar pela aqui manutenção você, de como as coisas. Por desse aqui jeito, você meu. não passa. Daqui você não passa. Cara, hum. isso é muito bizarro, né? Porque eu falo sempre isso. Eu morei 28 anos da minha vida na periferia e os exemplos que eu tinha à minha volta eram exatamente esse. Tipo, meu pai era pedreiro, tá ligado? A minha mãe era doméstica. Um amigo meu queria ser gari. E não é desmerecer nesses trabalho É que parece que a gente não tem nem a possibilidade de alguém chegar e falar, ô, oh, sabia que você pode ser advogado? Uhum. Estudar advocacia, edição de vídeo. Você pode ser diretor. A gente nem chega a sonhar Tá a gente fica preso nessa parada que é tipo, não, vocês são a classe que é mão de obra barata aqui para nós e Sim. vamos manter vocês nisso é aqui, tá ligado? Eles precisam que essas pessoas façam esse trabalho pra, né, pra justamente manter a coisa do jeitinho que tá, né? É. eu, eu o, o exemplo assim, maior que. Acho que foi o que mais. Acho que eu já, eu já, eu já era declaradamente esquerdista, mas a partir do momento, Foi o momento que me. Falei assim: não, isso aqui tá. Erra, parou, mano. Aqui é onde eu desenho a linha, acabou. Nunca mais eu vou me arrepender de entrar. Nunca mais eu vou me sentir mal por estar tá passando por um processo de ficar um pouco mais radical. Assim como o Olavo de Carvalho deu origem à Laura Sabino, o cara do Madeiro, no começo da pandemia, ele. Foi ali que eu falei: beleza, aqui eu explodi, mano. Quando você fala com naturalidade que pra não fechar o negócio vai ter que morrer aí umas 7 mil pessoas e tal, Caralho. como ele disse, ali eu falei. Não, espera isso aqui está quebrado. Isso aqui, isso, isso, aqui não é humanidade. Isso aqui não é possível que tenha e, e o pior, né? Não é um comentário muito impopular. Muita gente falando, é verdade. Como é que vai fazer? Vai fechar os negócios? Caralho. Sim, mas a outra opção são pessoas morrendo. Caralho, qualquer, qualquer medida necessária para evitar que pessoas morram devia ser tomada. E o cara falando com a maior naturalidade do como mundo. Se fosse. É, vai morrer ali, umas sete mil pessoas pô, você, você vai erguer a mão e se voluntariar pra ser uma das 7 mil ou filha da puta? Caralho, ali cara. eu falei não, ali eu... ai, caralho, Sabe, sabe aquela coisa de anime? Alguma assim, é, coisa atrás, assim, o um fio rompeu. Falei não, acabou. Acabou, chega, não o vou mais Cauê ficar foi... ponderando. Não, o chega. Cauê, eu vou... tá Essa referência é boa. O Cauê é exatamente o episódio quando o céu, ele pisa na cabeça do Android 16. E, e o, o Gohan, Gohan, o Gohan é, fica puto. é o meu E o discurso é muito esse, porque eu o Android eu... fala para ele: Gohan, lembre-se, existem pessoas que você não vai conseguir conversar. Conve convencer, conversando, ame as coisas e bata nesse desgraçado. Cara, é ele, isso, Esse cara. é o momento Pode. mais catártico do Nasceu que eu tive ali, na minha adolescência. O Cauê foi se é, martelo, é, tá ligado? Foi é. o dono do Madeira <laughs> que me fez o meu momento Gohan ficar nervoso. <laughs> eu falei, nossa, ali eu falei, não, acabou, mano. Não é possível. E aí é isso, quando você começa a analisar. Existe todo um sistema e uma elite Sim. que vê o, a, a, as classes menos favorecidas como descartáveis. Exato. Em nome do mercado. Mas e o mercado? Caralho, e sabe o que Caralho, eu acho mais irmão. louco, mano? É muito louco quando a pessoa tem exatamente esse momento, né? A Laura, o pai dela foi uma puta influência na vida dela, dá pra perceber ela falando. Eu tenho o meu pai, que dentro de casa, minha família nunca foi muito politizada. Nunca falou muito de política, mas meu pai, ele sempre... Ensinou nós muito com rap, tá ligado? Uhum. Era sempre ouvindo rap. E eu lembro da música de Menos Crime, A Burguesia fed, Onde uhum. é basicamente os caras falando... Vocês nos impedem de chegar a nível social. A burguesia fed. E aí, eu nunca tive essa ideia do que que é. Aí uma vez um cara falou... Ah, você fica falando que é comunista, socialista. Você sabe o que que é isso? Falei, cara, eu não posso saber teoricamente. Nunca li muito. Mas eu lembro muito bem de um dia que tiraram a favelinha... Da onde eu morava, de um dos lados da avenida... Eles limparam para construir apartamentos ali. E aí, essa galera dessa favela teve que achar um lugar para morar. E aí a minha mãe e o meu pai, eles cederam a nossa casa que era de dois cômodos para duas famílias passar um período com nós. Uhum. E aí eu entendi que aquilo ali era o socialismo, sabe? Você dividiu o que você tem, o espaço que você tem com uma pessoa que não tem nada, uhum. até ela poder se recuperar e achar um lugar melhor. Tanto até que meu pai hoje mora em invasão, meu irmão também e tal. E aí, eu fui explicando pra ela, às vezes não precisa você ler muita coisa, é legal você ter esse background, mas às vezes você tá aprendendo no seu dia a dia Sim. e você não tá dando valor para aquilo, tá ligado? Que tá bem ali na sua frente com vários iguais passando por situações. E só porque você é uma pessoa que às vezes tem uma casa com cômodo a mais, você pode ajudar, cara, o irmão uhum. ali, tá ligado? E tem, e tem uma parada assim: vocês falaram várias coisas que foram na minha cabeça. Assim. A primeira coisa que você falou que eu achei é, muito interessante para pensar. É que você tava falando sobre as pessoas sentirem que elas não podem pertencer a determinado grupo. Isso é uma falha da esquerda, a gente não percebe isso. Uhum. Porque tem sim, de Quem vira e fala assim: você pode ser. Só que é os coaches de direita, mano. Uhum. Uhum. É. E aí, qual que é a questão que a gente precisa de entender? Urgente. Comerciante não é capitalista, uhum. não é humano de quebrada que tá ali, por isso que eles caem nesse papo de empreendedorismo. E, e é fácil você mostrar para ele que não. Pega a pandemia, mano. A Galera está com esse discurso a galera de direita tá falando assim, não porque o pessoal falou para ficar em casa e acabou com o comércio. Cara, não acabou com o comércio não, sabe? Não foi isso que acabou com o comércio, sabe por quê? Porque quando você pega as empresas, as grandes empresas que, que dobraram o lucro na pandemia, que ficaram Bilionários, né? Essa galera eles teve todo tipo de isenção fiscal na pandemia. Uhum. O que prova que você, comerciante, não é capitalista é a maneira que o estado lida com você: que é a maneira você não é igual velho da van, uhum. sabe por quê? Porque se você fechar um mês, você vai à falência. Porque se, se você pegar uma doença, doença, seu trabalho quebra. Entendeu. Exato. Porque quando a gente fala, igual esse discurso que eles fazem, assim, ah, tem que acabar com os programas sociais, tipo Bolsa Família. Vocês precisam Sim. desse dinheiro, porque aumenta o poder de compra local. Sim. Tá ligado? Vocês são parte da classe trabalhadora, vocês são trabalhadores, vocês estão colado com a gente. Uhum. Entendeu? Vocês, vocês não frequentam o, o, o jatinho particular dessa galera, vocês não estão na reunião fechada com o presidente da república para decidir como que vai ser feito para salvar o negócio de vocês. Olha a Vale, a Vale destruiu Minas Gerais uhum. destruiu. A gente tem uma cidade inteira tomada por lama. Até hoje essas pessoas não viram nada, nada. E nada aconteceu com a Vale. Uhum. Não, essas pessoas não tiveram nenhum tipo de dinheiro. Pois é. E nada Vixe. aconteceu com a Vale. Então a gente precisa de, de, de conceituar nosso discurso quando a gente vai falar do inimigo. E aí, de novo, a questão do privilégio, tá ligado? Sim, sim. Por que, que a esquerda está fazendo é, Yu-Gi-Oh para decidir quem tem mais opressão? Tá todo mundo fudido, a gente já entendeu que nós estamos tá fudidos. Tá ligado? A gente não tem, a gente tem que debater agora o que, que nos une. O uhum. que, que nos une? A gente é classe trabalhadora, a gente é explorado. A gente vende a nossa força de trabalho. A gente se revolta quando vê uma pessoa morrendo de fome. Porque a gente vive num sistema onde que tem mais pessoas, é, é, tem mais casas sem pessoas do que pessoas sem casa. Isso é bizarro. É bizarro. Isso é completamente bizarro. É sinistro. E, assim, é, e, e é importante a gente ter essa noção do que a gente está lutando, do porquê que a gente está lutando, Sim. porque a cidade ela é planejada para expulsar as pessoas. Um exemplo que eu gosto muito, meu pai fala muito desse caso, é de uma professora que ela estava frustrada porque ela falou assim, olha, eu estava falando, estava no, no livro didático para falar sobre a questão ambiental. E aí aquele papo né liberal de novo, que o liberalismo ele faz isso, eles eles pegam pautas importantes, tipo racismo, aí vai te dar uma opção simples individual. a <laughs> questão do machismo. Aí não, o que, o que vai solucionar é botar mulheres em posição de vantagem, né? Ou questão ambiental, feche sua torneira. Tá ligado? <laughs> a gente tipo falava disso assim, assim, fa aqui outro dia, né? Faça xixi no banheiro é. enquanto você é. toma banho. E aí o que acontece? Essa professora estava frustrada, ela era uma professora de biologia e ela tava falando sobre as emissões de gases dos carros. Ela falou, vocês têm que andar de bicicleta. Aí dois leques levantou a mão e falaram assim, não, você está falando isso, mas a gente, não é assim que funciona, a gente não pode simplesmente andar de bicicleta. Ela falou, por que vocês estão falando isso? Tava, pensou que isso não estava atrapalhando a aula? Olha, olha o que os meninos falaram com ela. A gente pegou a bicicleta outro dia, eles moram, porque assim, lá em BH tem o bairro Serra e a favela da Serra. Uhum. É do lado, um tem um dos menores IDHs do Brasil e o outro um dos mais altos. Uhum. E o que divide esses dois lugares é dois, duas ruas. Uhum, e aí esses meninos são da comunidade da Serra e aí eles foram andar de bicicleta e foram pro bairro da Serra andar ali para aquela, aquela região e eles falaram que tipo, assim, os meninos não ficou nem três minutos andando de bicicleta e aí eles já foram palados pela polícia o que, que vocês estão fazendo aqui o que vocês estão fazendo aqui Como se vocês vai ser roubado sim. roubando entendeu aí os meninos foram e falaram não, a gente tá andando de bicicleta. Não, aqui não é lugar para vocês andarem de bicicleta, não. E aí, quando eu fui percebendo essas coisas, tipo assim, cara, é sinistro do tipo. A gente faz um dis discurso muito abstrato que ele não conversa com a realidade material das pessoas, uhum. porque a cidade não foi pensada para aquelas pessoas estarem ocupando aquele lugar, tá uhum. ligado? Então, não adianta a gente é, a gente pensar nas outras lutas. A gente tem que debater sobre elas, falar das contradições, mas a gente precisa de falar como que a gente vai destruir isso de verdade, uhum. como que a gente vai, vai promover um mundo é onde que as pessoas possam andar na rua. Tá posso andar de bicicleta, o, o, assim é, uma, é umas paradas muito, é, muito violentas. Você é, parar para pensar a, a, a questão do, do, da divisão da cidade, a questão de, de pensar quem são as pessoas é, autorizadas a falar. Isso é uma parada assim que eu acho que, que poucas pessoas é, já pararam para pensar assim. Porque não é uma coisa natural. Os nossos problemas, eles não se dão de maneira natural, embora a gente pense que eles se dão de maneira natural. Então, quando a gente liga a televisão, as pessoas autorizadas a falar são as pessoas que são ah, especialistas sobre o tempo, mas que estão defendendo determinada agenda que a gente Que não vão poder falar sobre o, o que está por trás. Sim, e aí, de novo, sim. como é um problema estrutural e eles fazem parecer que a solução é uma solução individual, qual que vai ser o problema sobre o meio ambiente? É. As pessoas não estão andando de bicicleta, sim. tá ligado? As pessoas não estão fechando a torneira da sua casa. Pois é. Você não vai chegar no Jornal Nacional e falar do problema, sei lá, com o latifúndio brasileiro, porque. É, quem está pagando a conta do, do comercial são eles né isso inclusive é um fenômeno reproduzido na nossa cultura pop né? de, de, o sertanejo e tal tem, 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 existem muitos interesses da, da manutenção ali desse sistema, então fica esse esse discurso meio de mitigação de. Ah, faça a sua parte. Mas a parte e... não é nada à frente ao que devia ser feito, mesmo uma mudança estrutural profunda, tá ligado? Exatamente. E a galera pensa, igual você falou o sertanejo, né? eu tenho um vídeo do canal que é sobre o sertanejo e como que é o sertanejo ele é um programa e um projeto político dos latifundiários, assim. Uhum. E é muito interessante a gente pensar sobre isso, assim, sobre essa disputa cultural. Por quê? Porque é colocado na nossa cabeça muito cedo de que a gente tem que ser neutro que não existe ideologia, que a gente não pode olhar as coisas por um, por um prisma da ideologia uhum. como se fosse um problema a ideologia, só que isso já é uma ideologia, se acreditar que você, não, que você está neutro, já é ideológico, <laughs> porque o mundo que você vive, ele é ideológico uhum. da música que você consome a série que você assiste, mano uhum. as palavras elas exp expressam uma ideologia, ontem eu usei o exemplo de, do que o povo fala por exemplo, é, tropas americanas ocupam território Iraquiano. Ah, pronto. É diferente de você falar assim, ó. Tropas estadunidenses estadunidenses invade uhum. país. Uhum. Invade é. o Iraque, que é um país, mano. Sim. Tá ligado? Você, você fala assim: é, o MST invade fazenda no interior. É diferente de você falar, MST ocupa Sim. latifúndio no interior. Uhum. Então as palavras que você enxerga o mundo, elas já expressam uma ideologia. Qual que é a grande questão? É a gente. Conseguir entender, e isso é muito freiriano, entender que, o que está por trás da ideologia que a gente já está reproduzindo. Uhum. Aí vamos pegar o sertanejo como exemplo. Você, a gente já tinha rodas de violas, que era uma expressão do povo caipira. E essas pessoas, elas falavam sobre o cotidiano, seus amores, a vida na roça, é, como que era a questão da, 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 da agricultura mesmo naquele local. Uhum. E aí. É, quando a gente começa a chamada revolução verde, porque isso, isso é uma parada muito interessante para a gente pensar sobre a questão de terras no Brasil, né? Vocês estão com o boné do MST, e, cara, é um bagulho muito louco assim, porque as cap capitanias hereditárias eram seis famílias. Uhum. Que tinham todo o país para eles. E a gente nunca teve uma reforma agrária. Pois é, nunca e, assim, rolou uma divisão nunca, nunca de Nunca depois a gente tem, inclusive, o colonato. E assim, as pessoas que foram. Você para pensar que a primeira lei de terras foi para impedir que pessoas escravizadas tivessem terra, mano. É isso. É, é isso. A primeira lei de terra do Brasil é para garantir que pessoas escravizadas iam continuar em situação subalterna e não teriam um pedaço de terra. É, uhum. até porque, tipo, vamos acabar com a escravidão, mas não vamos te dar um trabalho fixo com uma renda, não vamos te dar terra para você. Você morar, você vai ficar como? se vira aí, não vai te dar Sim, estudo, exatamente. não nada. É. E aí, anos depois, vem um colonato, que é, eles viram para os imigrantes, né, pro pessoal, é, principalmente italiano, e fala vocês vão receber um pedaço de terra, vem cá pro Brasil. A galera chega, não recebe nada, uhum. fica num regime que é o chamado colonato, que é, tipo, basicamente um feudalismo também. Uhum. Então, assim, a gente não tem uma, um, um, uma é, reforma agrária, nem, nem do nível capitalista. Imagina uma popular. E aí, uhum. o que acontece? Aí a gente vai chegar no sertanejo, porque, Olha que loucura. A gente começa a ter, é, na década de 50, uma força de, de movimentos sociais, de, de ligas camponesas, reivindicando e conversando com os camponeses e os camponeses sendo protagonistas dessa luta uhum. pela reforma agrária, mano. Uhum, Vamos uhum. fazer uma redistribuição aqui. Começa um processo de radicalização no campo, uhum. muito forte. Tanto que. É... Um dos motivos dos latifundiários terem apoiado o golpe de 64 foi por isso. Por uhum. quê? Porque eles, eles viram que essa pauta de reforma agrária estava tão forte que um governo social-democrata, que era o do Jango, a primeira coisa que ele falou em praça pública é: nós vamos fazer reforma agrária nesse país. Uhum. Que ele falou isso em praça uhum. pública. Uhum. E aí o que acontece? Eles recebem os, o primeiro grupo a apoiar os militares é o grupo de latifundiário, mano. Uhum. Olha o quanto Olha que está isso. dentro do Brasil. Sim. E aí eles começam tanto que assim os investimentos mais é mais gordos assim, mais grandes vieram para os latifundiários começa o processo de revolução verde inclusive logo na frente que é colocar veneno máquina pra caramba e aí eles viram que o campo que estava sendo vendido que era essa ideia do roceiro do trabalhador ele não combinava com o que o agronegócio queria porque afinal de contas o novo agronegócio ele é pop uhum. ele é tech ah. então a nova ideia de campo era do pop era do campo pop tech e o quem que estava barrando isso a roda das violas porque eles contavam uhum. um outro campo. Uhum. E aí, o que, que eles fazem? Eles começam a investir massivamente dinheiro em leis de incentivo cultural, que a pessoa fica xingando o Juanê, Mas essa galera já faz. Inclusive, assim você pega é, Vaquejada, você pega todos esses shows. Eles são bancados, na maioria das vezes, com dinheiro público uhum. ou por, com dinheiro de latifundiários. Uhum. É, eles começam colocando essas músicas nas programações de rádio. De uma maneira é, bem acelerada, na realidade. E começam a produzir uma nova ideia de campo. Que, inclusive, desemboca na década de 70, na evasão. Que a galera sai. Como que é o nome mesmo? Quando as pessoas saem da. Êxodo rural, êxodo rural as sim. pessoas saem do campo para ir para a cidade. Porque elas foram expulsas. Uhum. As pessoas que falam tanto que comunista gosta de expropriar, essas pessoas foram expropriadas das terras dela Como? Em ditadura militar, investiu dinheiro para caramba no latifundiário. Os latifundiários começaram a produzir o triplo de coisa. Então, as pessoas que já tinham suas pequenas terras, tipo não conseguiam acompanhar isso, uhum. ou uhum. se endividaram muito para tentar comprar o maquinário, tentar, sabe... É... Os latifundiários também compraram ou tomaram a terra, expropriaram essas pessoas. Elas tiveram que entregar as terras porque elas estavam tão endividadas, uhum. porque elas não conseguiam competir com essa nova mecânica de campo. Então, aí é, começa a expropriação, vem o êxodo rural, essas pessoas são expulsas. A maioria delas vão para a favela, que é o caso dos meus avós. Uhum. Foram expulsos por essa lógica porque estavam sendo com um trabalho ali muito próximo, né? De um trabalho análogo à escravidão. Sim. E, e, e elas vêm para a cidade e aí você tem inclusive várias músicas, né, com saudade do campo e tal. Mas isso não é fomentado. Você pega na década de 80, foi feito um investimento massivo para você apagar essa ideia de campo. E você construir uma nova, um novo campo pautado por máquinas. Uhum. Quando as pessoas pensam em campo hoje, você pega aí canal do boi. Sim. Olha só, os caras compraram emissora. Sim, sim. Um, um dado que poucas pessoas têm: o, o agronegócio tem é, programa de televisão em todas as emissoras de canal aberto. Todas as emissoras de canal aberto. Caraca. Com, passaram a comprar as rádios do interior. Uhum. Então a maioria das rádios sertanejas que você tem. Tem até uma entrevista da ex-empresária Danita que ela fala sobre sim, isso. Sim, sim. Tipo, Latifundiários compraram as rádios. E eles passaram a investir massivamente também em financiar a bancada do Boi que a gente tem hoje. Uhum. A gente tem, dos, é, dos 46 é, partidos, todos foram financiados. Do PT até o PSL recebeu dinheiro da Friboi. Olha isso. Olha aí. É a segunda maior bancada que a gente tem, é a bancada do boi no Brasil. Uhum. Essa galera nunca abriu mão do poder. E aí, como que funciona o sertanejo, que eu estava falando na década de 80, né? Eu fico. TDAH, a uhum. gente na cabeça vai embora. O que acontece? Eles começaram a investir nessas pessoas e pagar para tirar os outros. Então, fazia esses shows no interior e não convidava os violeiros. Uhum. Começou um investimento massivo. Você pega o plano Safra cara, investe bilhões, bilhões no é, latifundiário, enquanto a, a agricultura familiar não recebe quase nada, uhum. sabe? Eles pegam esse dinheiro de prefeitura, porque aí não pode ser né, tão direto como lei Roné, e aí o que, que eles fazem? Eles fazem um acordo direto com as prefeituras. Então, é mandado o dinheiro para a prefeitura, uma parte ali seria para a cultura. Os latifundiários que bancam, né, são ali os coronéis das regiões, estão sempre fazendo é, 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 por trás dessas ações. Uhum. E aí eles fazem em conjunto essas, essas vaquejadas, esses rodeios, esses festivais de música sertaneja. E olha como que esses caras são safos, cara. E aí eles vão, o dinheiro é repassado para a prefeitura, que contrata o show. Então não é lei, de, não é, eles não estão na lei de incentivo, entendeu? Eles sim. podem falar mal da lei, Rony, Mas Malista. é dinheiro público do mesmo jeito e sendo usado, sendo usado para um projeto privado uhum. de um grupo econômico que sempre mandou no país. Esses são os privilegiados. Sim. É a galera que tem 2%. E que, se você voltar na história desses caras, os patatar a voz deles eram senhores de escravos. Sim, sim sempre assim De escravos assim. Uhum. e assim é, e aí essa é uma grande questão porque a galera liberal fala que o estado atrapalha a vida do pobre porque atrapalha mesmo essa que é a grande questão né Marx fala que o, o estado burguês ele é o comitê de festas da burguesia então comunista defende o fim do estado uhum. em última instância como estágio final né o, da... está... o estado o estágio final é o, é o fim desse estado só que a gente precisa pensar na lógica em que as coisas são produzidas dentro do Estado capitalista, que é o Estado ele, tá, ele serve para defender os interesses dessas pessoas, para defender os 2%, sabe? E aí é por isso que a gente tem durante uma pandemia um lockdown de no máximo duas semanas que é considerado nosso. Aquele cara dali não é negacionista porque ele fez um lockdown de duas <laughs> semanas, tá ligado? Porque assim, você pode ajudar até determinado limite. E outra, o Estado ele pode ser tomado na hora que quiser. O golpe da Dilma é a prova disso, Sim. porque é, eu sempre gosto de explicar que o capitalismo ele é cíclico, ele tem crises. Isso é inerente ao Estado. Assim, os liberais sérios, não estou falando de, de, de liberal de, de internet. <laughs> Estou falando, tipo, você pega é, os, os principais nomes, eles reconhecem que o, o, é próprio do, liberal, do, do capitalismo essas crises. No, no, é, quando a gente está num processo de crescimento econômico, que a gente viveu, por exemplo, em 2002, uhum. a América Latina estava nesse pique da economia, é possível conquistar alguns direitos. Você consegue ter uma melhor qualidade de vida. Né, aí tem a ascensão da classe F, que o povo chama, que eu odeio isso. Que é, enfim, mas você consegue ter essas conquistas, consegue viver minimamente. Mas quando entra a crise, aí vem o patinho da Fiesp e fala: Nós não vamos pagar o pato. Hum. Sabe quem vai pagar o pato é. pela Adivinha. crise? A, a, a dica é, pobre, é. vocês vão pagar pela crise. Sim, sim. E aí eles fazem o que tiver que ser feito porque a Dilma caiu. O principal motivo do golpe da Dilma, a gente sabe de todos as, os erros do PT, né? Inclusive eu sou atacada pelos petistas hoje, me, ontem mesmo eu estava sendo. Mas sabe de todos os erros que aconteceram e tal? Mas a gente tem que ser sincero com uma coisa. A Dilma não caiu por causa de uma revolta popular, porque queria melhorias à esquerda. Uhum. A queda veio por causa de um Supremo, com tudo, um golpe construído com apoio da burguesia. Sim. A Dilma caiu porque ela não quis ceder às reformas como reforma trabalhista no nível que estava, reforma previdenciária nos moldes que estava. Uhum. É esse o motivo. É porque quando vem uma crise, o governo é, tem que ser feita uma escolha. A conciliação tem um limite, tá ligado? Uhum. A conciliação de, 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 de classe tem um limite. E chega nesse momento em que aperta tem que ser feita uma escolha. Quem que vai ceder? Uhum, a burguesia verdade. não vai aceitar ceder. Não vai. E aí vocês passam por cima de quem que tiver que passar, eles passam, entendeu? Uhum. Aí não existe é, estado democrático de direito, tá ligado? Uhum. Defesa de democracia, não, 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 tem isso, não existe isso. Isso é uma abstração. Uhum. A, a noção que a gente tem de democracia ela é completamente equivocada, inclusive assim. Ela é, a democracia burguesa ela é uma vergonha. E aí, é, por que, que eu estou falando isso tudo? Para a gente entender que quando a gente faz um debate mais conceituado, a gente entende que não tem outra saída, porque basta uma crise no capitalismo para que os direitos de todos sejam questionados. Sim. Sim. Sabe? E aí a gente tem esse acirramento da luta de classes uhum. e a gente desemboca em dois lados, aliás em três. A primeira é uma revolução. A segunda é o fascismo. Porque o fascismo é a alavanca da burguesia para uhum. se proteger. E o terceiro, a gente cede. Uhum. E, Num grande acordo. E bola para frente. frente. Vamos esperar vir a próxima época para a gente conseguir ganhar bem. Várias pessoas vão ter que morrer nesse durante esse projeto? Sim. E é uma coisa que eu sempre falo. Cauê, Lode, eu sabe o meu maior sonho da minha vida? Foi assim: eu assisti Democracia em Vertigem. Uhum. E eu queria muito acreditar nessa narrativa. Eu queria não ter visto o que eu vi vindo do lugar que eu vim, para acreditar que o Brasil vivia uma democracia plena e que ela entrou em vertigem, uhum. porque eu cresci vendo o corpo de pessoas mortas na porta da minha escola, porque eu cresci vendo colegas meus sendo mortos, uhum. meninos negros sendo mortos, a polícia massacrando meus colegas, principalmente meus colegas negros. Uhum. Esse discurso, ele pode colar. Ele pode sim conversar com um determinado grupo, mas ele não conversa com a minha quebrada. sim Não conversa comigo, ele não faz sentido para mim. É, eu, vi, eu, vi uma, eu vi uma análise assim parecida por parte do Galo. O Galo de sim. Luta estava em algum dos podcasts. Ah, ele estava falando com o Ferrez mês passado no podcast do Ferrez. E ele dá um pouco dessa perspectiva. Eu, por exemplo, venho de uma classe média baixa, mas eu não tive essa vivência, assim. O máximo de contato que eu tive. Foi ir estudando em escola pública durante metade da minha vida e lá poder ter um pouco de, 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 de contato com, com pessoas menos favorecidas e tal, mas eu nunca passei nenhum tipo de necessidade. Mas ouvindo esses depoimentos e aí você toma essa consciência de que realmente, pô, eu estava amadurecendo dentro de uma esquerda mais reformista, sacou? Porque para mim existia ainda essa esperança da gente voltar, por exemplo pro pré-golpe, mas essa, esse status já era uma merda para muita gente, sacou? Tava Sim. legal para mim, mas tava, já tava uma merda para muita gente. E é, a gente vai, vai, né, uma vez que você aprende, você vai... É como você falou, né? Preferia não saber. <laughs> não, não, tá, não. E aí você... O bichinho tá plantado, você fala, é, fodeu, né? A é buraca é mais isso, embaixo, né? não tem jeito. Porque, assim, é, e isso, uma parada que você falou, assim, é, é muito louca. Porque... Quando a gente começa a tomar consciência disso, é, é natural a gente pensar inicialmente em melhorar. É normal isso, isso. Isso é também uma construção. Existe todo um movimento pós queda do muro de Berlim que é para normalizar e parecer que é natural isso, e que o máximo que a gente tem que lutar é para melhorar mesmo. Uhum. A gente tem lá o é, Fukuyama falando sobre o fim da história, que ele fala a partir de agora acabou. O capitalismo venceu e é o que a gente tem. Uhum. E a gente vai trabalhar para cima disso. E por muito tempo ele foi considerado um historiador sério. Primeiro, um historiador falando do fim da história. <laughs> é. A gente tem é, um, um movimento gigantesco para parecer isso. Uhum. Uh, e aí, o Mark Fisher, num livro com o nome é Realismo Capitalismo, ele, ele fala sobre como o capitalismo ele conseguiu implementar dentro da gente a ideia de que é mais fácil pensar o fim do mundo do que, do que o uhum. fim do Nossa. capitalismo. A gente tem mais facilidade de imaginar o, o mundo acabar do que imaginar o, a gente destruir esse sistema. Sim. Caralho, isso é tá muito pesado, né? É, muito é realmente, pesado. mano. Pois é, e tudo isso feito também com o apoio da mídia e, depois de, de, é isso, o latifúndio investindo nisso para colocar na cabeça do trabalhador de que não, não tem jeito. Mas acho que é a resposta aqui é falar, tem, tá ligado exatamente, mas eu queria, eu queria fazer uma pergunta e aí, metade é da minha ignorância, a outra metade é pra fazer também um pouco do advogado do diabo, talvez eu acho que parte da audiência tem essa mesma dúvida e aí eu, não, eu realmente não tive aprofundamento teórico, então a minha pergunta é genuína existem caminhos a se tomar numa eventual revolução, tipo, a parada tem que ser por meio de guerra, eu sei que isso é uma linha, mas assim co como a gente chega nisso então? Como a gente oh, vira Vamos chave? pegar as forças e os martelos e. <risos> <risos> é tudo nosso! Nada deles! <laughs> oh, essa, essa pergunta ela é complexa. Eu queria trazer duas coisas aqui para a gente se Primeiro ponto, existem várias linhas marxistas, existem vários grupos que apontam o caminho a se seguir. Existe o marxismo-leninismo, a, a maior parte da minha base de estudos uhum. sobre o marxismo é essa. A gente tem uma visão muito, é, tem, tem um Gramsci também que cara, eu sou apaixonada pelo Gramsci que ele faz um debate sobre essa questão de, de, de disputar a hegemonia, que é muito do que vocês fazem, do que a gente está uhum. tentando fazer, é, por via cultural, enfim, por Entretenimento, uhum. pensar, essa questão do, do agronegócio mesmo com sertanejo, é uma disputa de hegemonia, tá ligado? Uhum. Que é muito, muito da hora de se pensar. A gente tem. É... Não a galera vai me xingar porque tem muitos outros outro grupos. Tem. Como que é o grupo da galera que é. Eu esqueci o nome. Mas que tem a linha do, do pessoal também que, que pauta muito a questão do meio ambiente. Eu esqueci agora o nome. A Sabrina uhum. Fernandes, inclusive, é um grande nome uhum. é, de, desse, desse ecossocialismo. Sorry. O ecossocialismo também é uma linha de se pensar como que vai ser. É, quais vão ser os, os focos dessa revolução, como esse processo deve pensar, como que ele deve acontecer. Eu vou fazer uma pergunta, assim. Uhum. É, qual revolução que a gente já teve, que aconteceu por uma via. Pacifista. É, me parece até contraditório. Porque, né? a revolução... assim, a ideia de uma revolução é você derrubar uma classe. Uhum. Sim. E é uma classe que tem um poderio bélico, econômico uhum. e social muito forte. Não é uma conversa entre amigos. Não é a gente chegar e falar assim: oh, por favor, cara, não tem como mais. Uhum. Mas aí, eu não gosto muito da galera que faz um debate sobre a abolição. Tipo, FEM fala, tá ligado? Vamos uhum. abolir o gênero. Porque véio, isso é problemático. A gente precisa fazer um debate sobre como construir uma condição material que se torne viável uhum. uma revolução. Sabe? Que a gente consiga é, pensar em, em como que vai se tornar viável acontecer uma revolução. Como que vai ser construído esse caminho? E aí é, é, é importante a gente pensar em, em como que, que esses processos revolucionários se, se deram ao longo da história, assim. Uhum. Cara, você pega a Revolução Francesa, que é uma revolução que eu adoro estudar, né, pro, professora de história uhum. futuramente, e, e, e ela é uma, uma revolução muito sanguinária, muito, é, muito violenta. Né? A burguesia ela chegou ao poder, o capitalismo ela não aconteceu, já citei o colonialismo, de uma maneira natural, de uma maneira não violenta, sabe? E aí e aí é muito importante quando a gente pensa nas revoluções que a gente já teve, por exemplo a União Soviética e Cuba por exemplo, e pensar que tiveram erros, uhum. tiveram contradições, tiveram problemas, mas é, o, quais são as coisas positivas que tiveram dela? A gente não precisa de bater nas nossas revoluções, porque a gente já tem a direita para fazer isso. Uhum. O que a gente pode fazer é ter um olhar maduro sobre elas, entender como um processo histórico, que foi feito em um determinado momento completamente assim, é, difícil. A gente tinha acabado de passar pela, pela Segunda Guerra Mundial. A gente tinha os Estados Unidos ali com bombas atômicas. Uhum. Né? Então, assim, não foram é, governos que puderam simplesmente. Existir de forma Sim. pacífica também é. e, e aí a gente precisa de, de pensar nisso existem debates sobre é, na esquerda sobre por exemplo a questão do punitivismo eu, eu tenho algumas questões com isso porque do tipo eu sou contra o punitivismo burguês que fala que o Guilherme de Pádua que é um assassino ele merece a paz do senhor enquanto os meninos da minha quebrada que foi pego com 10 gramas de maconha tem que ser morto uhum. a <laughs> gente é. tem que debater esse punitivismo Agora, por exemplo, o tweet da menina que, ai, meu avô tinha um monopólio de ovos da China, sabe? Tipo, mano, ninguém tem que ter um monopólio de ovo. Vai ter, tem, tem que ter o um processo de expropriação. Uhum. Não é um processo tranquilo, não é uma coisa, é, tipo, pacífica, calma, não é assim que funciona. E aí Sim. a gente precisa de construir uma outra via. E a gente construir ela... É, em conjunto, sabe? Sim. Eu acho que deu para vocês perceberem um pouco a linha que eu defendo eu aqui. Entendo, entendo. Mas... Eu entendo, eu entendo a importância de, da, da, da comunicação nesse nesse processo, porque se parece assustadora a ideia de revolução agora e tal, talvez quando você, quanto mais fica evidente a situação de merda em que a coisa se encontra, vai tá ficando mais fácil se pensar, bom, talvez uma solução um pouco mais radical não seja tão Tão radical assim. Sabe por quê? Sabe, porque... Sim, porque a gente já vive uma situação. É que já tá. A gente, já, nós, a gente é o país dos que mais produz alimento no mundo. E você tem dezenas de milhões de pessoas que não sabem se vão almoçar hoje. Pois, mano, sabe, o, café... o bagulho já tá radical. Eu já paguei... tá bizarro. Eu paguei tá 30 conto no café dois dias atrás. 30 conto num meio quilo <laughs> de café. Não, e muito me surpreende a galera falar de violência quando literalmente a gente tem um grupo de pessoas que acham que pessoas têm que ser mortas. Sim. Já começa daí. A gente já. tem. Tortura no Brasil todos os dias. Nenhum argumento que eles usam para falar do comunismo faz sentido. Porque, olha, veja só: é, tortura nunca deixou de existir no Brasil. As pessoas são torturadas em beco, Sim. são colocadas em situações completamente vexatórias. A gente tem morte de crianças indo para a escola com um uniforme. De, de escola. A gente tem pessoas nesse momento agora, no país, num dos países que mais produz commodities para exportação, morrendo de fome. Tem gente da minha família que está cozinhando é, sem gás. Eles não têm gás, eles estão tendo que usar é, fogão de lenha para fazer o almoço, porque num país rico como o Brasil, a riqueza não é, não é voltada para os brasileiros. Uhum. Entendeu? É sempre essa lógica do tirar do nosso e para o outro. Eu nunca esqueço de uma conversa porque Neves é uma ela é, vo, é tá do lado de Belo Horizonte, a maioria das pessoas elas vão trabalhar em BH e voltam à noite para dormir em Neves, certo. na minha cidade. E aí eu lembro de uma entrevista que eu vi em que um, um cara de planejamento de obras fez isso que você falou, tirou uma Destruiu uma parte da favela para construir prédio. Aí falaram assim: e essa pessoa... essas pessoas, o que, que elas vão falar? Eles falaram assim: ah, a gente entregou 100 mil reais para eles. A pessoa falou, ah, mas não dá para comprar uma casa com esse valor. Ele falou: é, em BH não dá, não. Essas pessoas vão ser voltadas para Ribeirão das Neves. É. E aí. Olha que bagulho, porque dois meses depois eu vi uma entrevista falando sobre como o SUS de Belo Horizonte estava cheio, estava lotado de Sim. pessoas. E aí o que o cara falou, falou, essas pessoas de Ribeirão das Neves, elas vêm para cá e elas congestionam, nossa. ou seja, a gente funciona para levar dinheiro até vocês, uhum. produzir riqueza para a cidade de vocês, mas a gente não tem direito de usar esse hospital, porque a nossa cidade é tão sucateada que o hospital da cidade não tinha dinheiro para comprar tipo algodão para as pessoas. É sério, assim, esse nível, sabe? É mais caro você. Olha como que é pensada a lógica da cidade, que a gente estava conversando naquela hora. Sim. Na minha cidade, é mais barato você ir da minha cidade até BH do que ir do lugar onde eu moro até o centro de Neves. Olha que toideira. Porque ela é feita para você ir trabalhar, Sim. não hum, para você viver aquele ambiente, sim. não para você curtir aquele espaço e você se sentir pertencente daquilo. Uhum. Por quê? Porque daí você começa a conviver com pessoas como, como você. A gente só consegue perceber as contradições quando a gente toma distanciamento. Exatamente. Que é essa questão de, tipo, de sair um pouco da ilha. A... Exato. A Rosa de Luxemburgo, ela fala, ela fala assim, a gente precisa se movimentar para sentir as correntes do nosso pé. Primeira vez que eu percebi que era gente rica, porque eu pensava que eu era de classe média alta, lá em Neves. Uhum. Entendeu? Tipo assim. E aí, é, porque meu pai é professor, enfim. Aí eu lembro, assim, com tranquilidade, assim. Tem uma rua que é a Savasse. E tem o Minas Tênis Clube. Eu lembro de eu estar subindo, eu tava, eu tava indo pro cursinho. Eu tinha conseguido... E aí eu tava subindo o morro. E aí eu vi o Minas Cenas Clube. Club. Eu já tinha visto em novela. Eu uhum. tinha visto em vários lugares, eu passava na savassa ali, basicamente, ia com o meu pai pro trabalho dele e com a minha madrinha, para madrinha pro trabalho dela. E aí eu olhei. Tinha uns vidros assim. E eu olhei pela janela. Eu nunca tinha visto na minha vida, algo daquele tipo era um tanto de piscina, gente jogando tênis, uhum. igual, igual no filme, velho. Sim, sim, Falei, caraca, vai existir gente que joga tênis no Brasil, tá ligado? <laughs> Pessoal jogando tênis, assim, aí, dando aqueles gritos. Ah, ah, ah. Sim. E foi a primeira vez que caiu a ficha do. Eu sou muito fodida comparado com essa galera. Existe gente rica. E tinha, tipo, L pontos, sabe? Uh -huh. assim? E aí você lida com gente é, que recebe bolsa, que, que, que compra bolsa de 30 mil, é, vestido de 100 mil reais, 200 mil reais. E aí quando a gente estuda o porquê que custa esse tanto, é revoltante, é tá revoltante. ligado? Gente... Cara, isso aí que você falou de eu, da gente ter que limitar as correntes dos nossos pés, movimentar ela, eu percebo muito, porque como eu morava em Goiânia no fundão da Zona Leste, mano... Eu considerava a galera do Tatuapé Boy. Uhum. E nem tá tão longe. Por quê? Lá em Guanabas, o único shopping que tinha próximo era o do Tatuapé. Não tinha um shopping de Itaquera ainda e nem o um estádio de Corinthians quando eu morava lá. Certo. Ligado? Então, pra gente que morava naquela área, você falar que era do Tatuapé, a gente falava, ih, mano, olha lá, mó boizão. <laughs> e aí a gente, só colava... é, e a gente só colava um Tatuapé quando queria conhecer umas mina e tal. E aí, até os nossos parceiros próximos, assim, que morava em prédio, a gente tinha essa percepção de falar, uhum. ah, mano, ele não mora aqui na favelinha, não. Ele mora nos prédios do IP, ali do Inácio Monteiro, é Mó Boy. E era, tipo, mano, cinco quarteirão de onde eu morava. Mas aí a gente julgava o irmão porque pensava. Aí quando a gente sai de Goiás, e eu passei a colar no shopping JK, por causa de cabine, Aí eu vi que, tipo, mano, é outra realidade, tá ligado? É outra. Outro ambiente, até na questão da alimentação, do transporte, o jeito que a galera olha, do jeito que você anda, tá ligado? Que minha mãe sempre teve aquele um negócio: não Sim. usa essa roupa, não, que isso aí é roupa de sair. E a gente não podia usar as melhores roupas pra andar assim no dia a dia, porque, não, você sabe que esse tênis aí seu, ó, é pra ano novo, Natal e aniversário. Se você usar ele pra ir pra escola. Esquece, uhum. não vou comprar outro. E aí você vai vendo que, tipo, mano, as classes é muito diferente, tá uhum. Não, e assim, isso que você falou é uma, é uma realidade. Lá tinha o Maria Helena, que era um bairro dentro de Neves, que porque tinha. Gente, porque tinha comércio, <laughs> velho. Eu pensava que era um, um, um bairro de boy. Olha. E aí depois venda nova, né? tem um período que meu pai conseguiu pôr a gente numa escola de venda nova, eu achava ali um outro mundo. Hoje em dia você chega em valores onde fala, venda nova é um, véio, é um lugar de, de pobre, tá ligado? E é muito interessante a gente pensar nisso, porque aí explica também a questão que as pessoas falam de, que a gente está falando sobre, de novo, voltando no termo privilégio. Sim. Porque é fácil você conseguir identificar que o outro é privilegiado uhum. se você está numa posição muito diferente da vida dela. Exato. Você precisa se movimentar. Eles têm medo que a gente se movimenta pela ciclospicidade, que a gente circula, que a gente conheça as desigualdades, que a gente conheça como é que funciona o jogo. Porque aí a gente vê as contradições do sistema. E a gente entende. Porque o mercado ele não tem cara. Sim. As pessoas que são de verdade o mercado, elas não têm em cara os, as atrizes que a gente vê os jogadores não é o mercado Exato. não são eles as pessoas que comandam esse sistema não são eles donos do jogo até mesmo tá, a questão da, de emprego o meu sonho era sempre arrumar emprego dentro do meu bairro tá ligado porque era mais fácil para mim locomover Sim. então Sim. se tinha um emprego que era na paulista eu sabia que eu não ia durar muito tempo lá porque eu gastava duas três horas para chegar até lá e o meu parceiro que trabalhava tipo a dois quarteirão ele ganhava quase a mesma coisa que eu e ele tinha mais tempo útil na vida sim, dele, sabe? Sim. Então é muito louco, como até o emprego, como ele é longe de você, É, o processo de gentrificação, né? É. Te jogando cada vez mais para as periferias para que a galera nas regiões mais abastadas não tenham que te ver, tá ligado? Porque daí fica mais fácil também de, de, de não se preocupar com a desigualdade quando você tem o privilégio de não ter que ver, entendeu? Exato. Eu tava vendo outro dia alguém fazendo essa análise sobre, por exemplo, as linhas de transporte público no Rio de Janeiro. É, é muito difícil para alguém sair de um morro e ir lá para Vamos pegar uma prainha na Barra. Mano, você vai ficar duas horas e meia. Aí, é tudo ó. feito para que as pessoas não tenham que ver, sacou? Coloca os tapumes ali para que a galera que veio ver a Copa tem que olhar para o morro. Olhar, é, isso é como... coisa sinistra. Assim, eu vi outro dia e eu não sabia que no Rio tinha esses, essas paradas assim. Nos colocaram literalmente o pessoal não ter que ver a favela. Sim, e aí, é, mais uma coisa, que, só para encerrar esse, esse tópico que eu achei genial a gente falar sobre isso, que é sobre essa questão de programar quem pode circular em determinados lugares, mais uma vez. Porque, olha só, o preço de uma loja de farmácia, por exemplo, de uma medicação num no, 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 no bairro nobre, é diferente da periferia. Não porque a qualidade é melhor, é para evitar que o pobre sinta que ali é um lugar para ele. A é mesma verdade. coisa das lojas de marca. Eu estava falando isso também ontem no podcast que eu fui. Que é: a gente tem que. É, porque, o que, que acontece? O que, que faz uma pessoa pagar 400 mil reais num vestido? Tá ligado? Porque no TikTok eu tava vendo uma mina falando assim: parem de comprar na Shine, na Riachuelo, porque loja de departamento é trabalho escravo. E assim, ok, a gente pode fazer um debate, é muito importante sobre trabalhar na escravidão nesse espaço, mas Animal, Chanel, Vitória Secrets, tudo tem escândalo envolvendo trabalho escravo. Uhum. Ou seja. Não é isso que faz uma pessoa comprar uma, o que garante o preço da sopa serem desse, desse jeito. Uhum. Também não é a matéria-prima. O que, que faz uma roupa, uma bolsa custar esse valor? A certeza de que um pobre não vai estar tá consumindo aquilo. Sim. Eles chamam isso, a gente chama isso de que a moda ela tem é, uma distinção social, a moda enquanto distinção Sim. social. E aí isso não é uma coisa de agora. Você pensa no processo da monarquia, eles vestiam roupas. Eles vestiam roupas com cortes e tecidos e cores diferentes da, da da peble. E aí quando a burguesia começa a ganhar dinheiro, acumulando por navegação e tal, eles começam a comprar roupas parecidas com a da nobreza, porque acreditavam que tinha melhor qualidade e que eles poderiam ser com passados a serem vistos como nobres. E o que a nobreza faz quando ele usa a aristocracia? Olha para aquilo e fala. Vocês não são igual a gente. Não vamos aceitar isso. Eles começam a se sentir incomodados. Porque eles tinham. Começa a fazer uma distinção do tipo. Vocês têm capacidade financeira poder financeiro, mas vocês não têm é, sangue nobre. Sim. E aí eles mudam. Sabe o que acontece? É nesse período que a gente tem essas imagens de nobres usando muitos ornamentos, muitas pedras preciosas. É para mostrar que, olha, eu tenho sangue nobre. Aquele, aquela pessoa dali tem tal tecido também, mas ele não é como a gente. E aí hoje, quando a gente pega, inclusive, essa, essa movimentação, olha como que é essa questão. A burguesia ela se, se encheu de, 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 dessas marcas e hoje a burguesia não usa mais. Por quê? Porque as pessoas que se acenderam financeiramente, você pega figuras aí, me vem muita Deolane na cabeça. Uhum. E aí aí tem de novo aquela coisa né, da Leite Quente, que dinheiro eu tenho, só falta o glamour. A, a, ah, aquela, aquela, tem aquela, aquele filme Torrica. Uhum. Você pega é, essas pessoas, elas são é, não são consideradas... Burguesas é a burguesia que quer se distanciar delas, uhum. então você pega a roupa hoje de que pessoa que é realmente rica, bilionária usa, não vai ter escrito de todo tamanho chanel. Não uhum. vai ser, vai ter diamante com o nome Deolaine. vai ser cores sobras, sobras. Eles inclusive usam o termo old money é, para mostrar money. que olha, meu dinheiro, cara, meu dinheiro ele vem de família. Eu uhum. sou herdeiro. Porque essa movimentação, essa questão da distinção social, ela é muito importante. Às vezes que eu estive em lugares de pessoas ricas, é diferente. Você sente uma diferença Sim. na atmosfera, no jeito de falar. Porque Exato. é a tentativa, a, a moda produzida no capitalismo, ela é feita com, como uma tentativa de te, de te diferenciar de pobres. Exatamente. E aí, por isso que quando a gente pega, por exemplo, aqui em São Paulo, que é muito forte, chavoso e tal, uhum. na periferia de Minas é um pouco diferente o estilo, é da hora, porque é uma reafirmação de achar belo tudo que vai contra a, o ideal Sim. que é visto pela... Pela, pela nobreza, entende? É, pela... nem se a gente voltar muito, pegando esse, exatamente esse assunto, teve a polêmica com a Lacoste, né? Que ela soltou um pronunciamento que não queria que a galera do rap, assim, da periferia ficasse se usando. Hum. E aí depois eles voltaram atrás dessa parada aí, contrataram uma galera e tal. E tem um filme que eu recomendo até pra galera Stick, que se chama Dop, um deslize perigoso, que foi onde ele ativou esse bagulho em mim, que tem um mano que. Chega um momento e ele fala: você sabe a única diferença de como saber qual desses dois iPhone é o original? E aí, o moleque fica tipo. É quem tá usando. A pessoa, ela vai olhar para quem usa. Ela não... Se é o cara pobre que tá com iPhone, ele vai pensar que já é pirata, não vai achar que é original. Uhum. Se é uma pessoa branca rica, nem vai questionar se o tênis é original ou não. Sim. Já vai olhar e falar: puta, o tênis desse cara é original. Pois é. Eu, eu, é por isso. Aqui é, não tem nem tanto a ver assim com o assunto, mas eu vi essa oportunidade de comentar. É por isso que eu bato tanto nesse papo de NFT e metaverso. Porque a internet, na teoria, seria um lugar onde, isso, onde esses conceitos não iam prosperar. Sim. Um avatar é um avatar, sacou? Não teria essa de querer usar um avatar de grife e provar que eu sou melhor que você dentro do capitalismo, sacou? Exato. E aí você pega essas tecnologias malditas e coloca... Para a pessoa falar... Ah, é caro comprar um terreno no metaverso para fazer um casamento? É. Você está querendo trazer um, essa, esse conceito burguês para um lugar que era perfeitamente livre, sacou? Livre. Eu não precisava ter que ter dinheiro, mas a galera está querendo implementar sistemas para trazer essa lógica de roupa de marca para um, um ambiente virtual e falar assim não, mas isso aqui só eu tenho. O meu avatar agora no Twitter ele é hexagonal, porque eu paguei por ele e foi caro. Isso Exato. é ridículo, é. sacou? E, e, e isso é uma coisa bem interessante. Quando a internet surgiu e eu assistia Cauê Moura pra caramba. <laughs> assim. Eu vi ali como um espaço. Existia esse discurso. Agora, a verdade está um clique. Peraí, foi, você, um foi ali que aberto. você ficou liberal? Foi só que foi liberal não Eu já fui assim também. <laughs> eu pensava assim, cara, a internet, assim, e tinha essa visão dos movimentos sociais, inclusive, um território livre. Onde aqui Sim. o discurso vai poder ser feito. Aqui a gente vai, não vai ter as amarras que a televisão tem. Então, a, a informação, a verdade, vai estar a um clique de distância. E hoje, o que a gente tem é o contrário. As redes sociais, a internet, ela é, tem o maior potencial de alienação nunca visto antes na, na sociedade, como a internet tem. E aí, o último vídeo do meu canal é sobre isso, sobre como a internet, ela influencia ideologicamente, como ela tem decidido várias coisas. Você pega, por exemplo, o escândalo da Cambridge Analytica, é 5 mil informações... Sobre você. Uhum. Eu não consigo citar, como diria o Thiago Ávila, 15 características sobre mim, Cinco características assim, rapidamente. Uhum. São 5 mil. Então, quando você pensa o processo de uma fake news como a mamadeira de piroca, aquilo é genial. Uhum. Sabe por que, que a gente ri? Porque ela não foi feita pra gente gostar. Porque eles foram. Porque foi feito pra, pra senhora que tem medo e sente medo e que ela precisa. É, e, e ela vai acreditar naquilo. Aquilo vai ser, vai ser feito para ela. Uhum. E assim, e a Cambridge Analytica ela, ela fragmentou esses dados das pessoas e separou em três grupos. O primeiro é justamente essas pessoas que eles chamam de pessoas é, coercitivas. Que, persuasivas, na realidade. Certo, persuasiva. Pessoas persuasíveis que poderiam facilmente ser convencidas, que poderiam é, facilmente cair no discurso, que nem algumas eleições voltam na direita, na outra na esquerda, que estão ali para serem convencidas. Uhum. E aí, elas investem em fake news ou então mesmo produção de conteúdo voltada para essas pessoas. E aí. É, é fácil convencer uma pessoa de que ela é de direita. É só você pegar tudo que ela abomina e colocar como direita e tudo que ela ama e colocar como esquerda. Uhum. Então assim, é, qual que é o maior medo da sua vida? Seu filho morrer? Sabe quem que defende bandido? A esquerda. Uhum. Sabe quem que é contra bandido? A direita. Qual é o seu maior medo da sua vida, além de, de, de perder seu filho? Ah, é a sua família? Que a sua família seja levada? Sabe quem é contra a família? A esquerda. Sabe quem é a favor da família? A direita. E aí você consegue. Sabe quem que vai ser contra a sua religião? A esquerda. Sabe quem que vai defender a sua religião? Que não vai fechar a sua igreja? A direita. Hum, então sim. você faz isso e você consegue fazer as pessoas acreditarem. Uhum. Né? E o segundo grupo que foi utilizado para ser disparado fake news e essas mensagens eram é, pessoas que elas já tinham uma predisposição de ser de direita, porque elas já consumiam pro programa policial do tipo da Atena, Sim. sabe? Elas já tinham um discurso do tipo bandido bom é bandido morto, uhum. já há esse discurso neoliberal, que é o discurso normal, né? De, assim, normal em termos de normalizado, de que você precisa de se esforçar, você só depende de você. Essas pessoas já tinham internalizado isso. Uhum. E aí, entra um o, o, o método que eles utilizaram, que era o viés de confirmação. Uhum. Que é um método que é, você tem predisposição a acreditar no que você quer, do que você quer ser convencido. Uhum. A acreditar. Né? E, e aí, é muito interessante você pensar sobre isso. Sim. Porque começou a ser produzido coisas que reforçavam o que essas pessoas já acreditavam. Do tipo... É... A esquerda quer destruir a sua chance de empreender. Uhum, sabe sim. assim. E aí era, isso era disparado em massa para essas pessoas. É, e aí até a mesma galera que é de esquerda, que tá ali na periferia que não tem tanto estudo, não pesquisa tanto, vai cair nesse discurso, porque ele vai falar: "Pô, eu quero empreender na minha barraquinha aqui, na minha garagem, sim. e como assim eles querem proibir isso?" Sim. ele, tá porque ele não vai saber separar o empreender do uhum. empresário. É, eu, eu tava vendo ontem umas críticas sendo feitas mais ou menos nesse sentido sobre a dificuldade que a esquerda tem de se comunicar em certos ambientes e esse tema estava sendo discutido por causa daquela leitura da carta pela democracia uhum. e sobre como isso dialogava com certos grupos mas não não chega em outros sacou Sim. essa essa inabilidade da esquerda de, de, de ou, ou então essa falta dessa tática utilizada pela direita que é mais sedutora, e que trabalha com fake news e mexe com o emocional das pessoas é, e eu sempre me pergunto, tá, mas como fazer então? Teria que jogar? A gente tem que jogar esse jogo? Tem que jogar sujo? Vamos ter que investir no, no gabinete do ódio esquerdista? Qual é que... Como fazer, tá ligado? Então, é, é porque, por exemplo, eu tava lendo sobre essa carta. Eu não. Te, eu vi muitas colegas tratando, tipo, como o fim do mundo, meu Deus. Eu acho que é. Que é uma coisa que eu já esperava que seria feita. É, mas. mas não dialoga mesmo com a boa parte da população. Porque ele trata uma democracia completamente abstrata, velho. Uhum. Do tipo, a tortura já acabou no Brasil. E aí, tá ligado? Ou, nossa, os militares nunca mais. A gente tem um governo militar. O governo Bolsonaro tem mais militares no poder uhum. do que o governo da época da ditadura militar. O governo do Temer já tinha também. As pessoas sempre tiveram força. A gente nunca. E mais uma vez, é perigoso. As pessoas estão. Acreditando nesse discurso da democracia em vertigem? Porque não é real. Não é real. Uhum. Sabe? Ele não dialoga com as pessoas porque não, não é a realidade concreta das pessoas. Uhum. E isso é muito assustador porque a gente tem hoje uma esquerda mainstream que é uma esquerda que luta pra permanecer. E, historicamente, a esquerda sempre foi pela mudança. Sim. E o que a gente tá vendo agora é um movimento de pessoas de esquerda que tá falando a nossa luta é pra tudo continuar como estava. Sendo que, assim, não estava bom. Uhum. A gente precisa de um grupo que vira e fala assim. Que é o que os marxistas, eu acho, que tem feito esse apontamento bem de uma maneira bem interessante, que é a gente precisa de avançar nas nossas pautas. A gente não quer melhorar, a uhum. gente quer resolver. Ou, assim, é, não estava bom. A gente acolhe a sua demanda. Tem que ser acolhido. A galera tem grupos que ficam com raiva de mim, porque eu falo que 2013 foi legítimo. 2013 foi legítimo pra caramba. Sabe? Eu pegava quatro ônibus pra ir pra escola, uhum. dois para ir, dois para voltar. E eu me lembro de como que era essa questão. Eu deixava de lanchar. Uhum. Sabe? Por causa que faltava dinheiro, por causa do preço. É uma pauta de esquerda. Transporte público de qualidade. Lá, por que, que a gente abriu mão de fazer esse discurso? Uhum. Por que, que a gente está conservando? Você pega uma figura como o Alckmin, de novo, eu vou falar sobre isso porque é importante. E uma figura como o Alckmin, que mete bala na cara de, de, de professor, professor, cara, exatamente. que tem. E aí assinando uma carta. Contra a ditadura militar e tortura. Um cara. Não, eu tô falando assim, na moral. Um cara que ele, ele é investigado pela ONU por causa de tortura. De um menor de idade, um jovem negro, menor de idade. Sim. E aí, fica difícil quando eu chego lá e a galera fica com raiva, o pessoal fez até um meme. Aí, como é que eu vou explicar lá na minha quebrada quando foi negociado o negócio do golpe? Mas fica difícil de eu chegar e falar assim: oh, isso daí não é um teatro, uhum. quando a gente tem, há um ano atrás, esse cara defendendo o golpe contra Sim. a Dilma, a prisão do Lula, defendendo Sim. a reforma do, do ensino médio, a reforma da Previdência, tudo isso que a gente foi pra rua é, pra lutar contra, e que a gente fez um trabalho ferrado. Errado para explicar para a população que aquilo não era a salvação, muito pelo contrário, né está aí o resultado do quanto que isso prejudicou a vida das pessoas. E aí como é que eu vou virar e falar que não é um teatro? Quanto em nome de uma democracia em abstrato, todo mundo dá a mão e fala: dane-se que seu filho foi morto pela polícia. Uhum. A gente está lutando por um mal maior. O, o, o mal, é, por um bem maior. O bem maior tem que ser a vida das pessoas, Sim. tem que ser a situação das pessoas. Então, assim, é, eu, eu acho que a gente precisa, gente, de, de entender as coisas, e saber fazer as, as críticas e acolher as críticas, isso é muito necessário ouvir a demanda das pessoas sabe aquelas pessoas persuasíveis que tá, estão que aí, que você até perguntou, como que a gente vai fazer né? já respondendo sua pergunta uhum. escuta, mano, escuta 100% sério, assim, das que eu converso 100% não, tá, não vou exagerar 96% uhum. as demandas são de esquerda, uhum. só que elas não sabem disso, que é uma demanda de esquerda, Sim. porque a gente não dialoga com ela Sabe, a galera fala em abstrato de uma classe trabalhadora como se essas pessoas não tivessem sonho, é, desejo, sofrimento, luta. Entende, velho, qual que é a parada dessas pessoas, qual que é a demanda delas, a revolta delas é legítima. Sim. É legítima. E a gente tem que estar tá aqui para falar, sua demanda é legítima. Uhum. E o caminho para resolver seu problema é X. Sabe por que, que você tá sendo explorado desse jeito? Por causa de X. Sabe por que seu filho foi morto? Por causa de, de X. Sabe, quando a gente faz um debate, por exemplo, da polícia militar. Falam muito que a gente é a polícia que mais mata e mais morre. E a gente é mesmo. Mas quem que está sendo morto? Quem que tá e quem não é. tá? Uhum. Não é a polícia que tá sendo morta, é policial periférico e pobre. A gente tá num sistema que tá botando pessoas negras, pobres para matarem outras pessoas Sim. negras e pobres. E assim, boa parte dos meus amigos que não morreram na infância viraram policiais. Sim, a gente uhum. teve um papo desse com o Demore, né? Sim. Sobre a galera da quebrada que entra na polícia para querer mudar um pouco do sistema e tal. E aí eu acaba dançando com uma banda, manda, ou os caras vão... Vai... Pois a é, banda. e não tem como. E aí, qual que é o grande ponto que eu acho? É, quando a gente tem figuras como o Alckmin, ele tinha que ser tratado como inimigo. Sim. Uhum. O MBL, tinha gente, acho que é o pessoal do Ciro Gomes, que aí também é a questão do Ciro Gomes, assim, que eu tenho com ele, que é, ele faz algumas críticas muito pertinentes ao petismo, mas tudo que é feito se encaixa a ele, porque ele queria o Datena como vice, Sim, ele, ele foi atrás do, do próprio Alckmin. Como vice. A vice dele, a última, foi a Cátia Abreu. <laughs> então, não me parece uma crítica substancial. Me parece uma crítica do tipo, eu queria estar na posição que ele tá, para eu mesmo fazer esses acordos e fazer essas conciliações, sabe? E aí a gente não pode ficar preso nisso. A gente precisa de ir além no discurso para falar, ou oh, você tem razão de estar tá revoltado com Alckmin porque seu filho não tinha merenda na escola. Sim. Tá ligado? Exato. E as pessoas que fazem essas críticas, elas precisam ser entendidas. Porque, assim, eu nunca fui tão atacada na minha vida, eu já sofri todo tipo de fake news. Já teve, é... já tive três vezes o um número vazado em site de prostituição, três ou quatro, não lembro direitinho. É... Já tive vídeo pornográfico com uma cara de ruiva circulando e colocaram o meu nome. Meu para circular foi um inferno. Já colocaram a Suzane von Stoffen, eu com medo de andar na rua, tá ligado? Botaram Ai, como isso. se eu fosse a Suzane Mas nada foi tão cruel quanto agora, o que o pessoal fez com meu pai, véi. Tipo, explodidos pessoais dele. E foi de uma galera que se diz de esquerda. Isso Aí eu foda. fico pensando: eu faço, a gente toca o Ocupa Curumim lá em Neves, que de segunda a a, a domingo, é de domingo a domingo, é oferecido curso para os meninos. Então, os meninos, tipo, de maneira é. gratuita, podem fazer taekwondo, skate, slackline, aula de circo. Tem a cozinha popular que funciona sábado e domingo, porque os meninos comem de segunda a sexta na escola. Sábado e domingo eles ficam sem ficavam sem comer. Sim. E agora tem lá a cozinha onde que eles que podem foda. comer. Uhum. É, a gente tem a, a, a biblioteca pra galera. Uhum. A gente tá construindo um cursinho popular que está dando um trampo pra caramba. Projeto de psicólogo popular. os meninos de quebrada. Foda. E aí eu fico pensando, eu não mereço ser respeitada por fazer uma crítica ao Alckmin. O que eu tenho que fazer para ser respeitada? Tá envolvida em escândalo de desvio de, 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 de verba uhum. pra merenda? Tá ligada Qual que é o ponto, então? Uhum. E, e assim, e eu fazendo essas críticas de uma maneira até bem pontuais, gente, Sim. sabe? Assim, eu acho que dentro da, da esquerda marxista... Eu sou a pessoa que tem o melhor relacionamento com, com o Lula. Entrevistei ele, foi um orgulho. Abri a, o, o lançamento da candidatura dele em Belo Horizonte. Porque eu quis. Porque eu acho, nesse momento histórico, isso é importante. Uhum. Só que a gente precisa de, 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 de entender é, o que, que a gente está lutando contra. Sim. E a gente precisa de entender os limites, sabe? Eu acho que é meio que esse o ponto. A assim. gente tem que saber identificar bem os inimigos, né? Pra não acabar... Brigando entre si, porque eu vejo muito isso na esquerda, sabe, a gente às vezes acaba um brigando mais com o outro, uhum. e a direita, ela, ela é muito unida nisso, tá ligado? Você nunca vê os caras brigando entre si, e a gente não, toda hora tá tipo, puta, não concordo com você, uhum. tá ligado? E aí eu acho que aí acaba distanciando, atrapalhando muitas outras lutas importantes, É, cara. pois é, não, realmente, essa, essa associação aí com o Alckmin é uma, é uma parada nefasta, sabe, é... É bizarro, parece que foi escolhido, como a, alguns internautas já estão dizendo, parece que foi a própria Petra Costa que escolheu para poder fazer o parte 2 do, do documentário, tá ligado? É um bagulho Muito bom. absolutamente bizarro. Eu queria voltar um pouquinho na parte que a gente estava falando dos latifundiários, para a gente poder entrar também no tema do MST. A gente estava falando sobre esse acúmulo obsceno de terras, onde você tem ali 1%, 2% do, dos latifundiários donos de praticamente metade do que tem de terras no Brasil né, tá ligado são pessoas que você vai, vai tentar ver a extensão de terra que ela tem você vai entrar num carro e vai dirigir por 45 minutos e você não chega no final das terras do mano o cara tem 600 campos de vai futebol embora. de terra do outro lado você tem grupos que querem um pedaço de terra para poder plantar alimento sacou Sim. é uma coisa essencial e inclusive prevista na constituição certo e é aí que entra o trabalho do MST que eu acho que é, é mais ainda a imagem o que se diz sobre o MST é mais demonizado do que o comunismo é, sacou é, bizarro, é um tabu né? sacou é um tabu outro dia rolou lá faz um tempo já o um internauta que foi brincar que tinha posers comprando boné do MST <laughs> não se vocês isso ou aquilo eu comprei na hora já botei lá em casa e, e parece que fica esse tabu assim você recebe uma visita alguém vê o boné do MST já fica meio sabe você fala, calma, cara, eu acho um movimento perfeitamente legítimo, sabe? Se você, a gente até deu um exemplo, eu sempre gosto de brincar com analogia com sala de aula. Sim. Mas se você chegasse numa sala de aula e você visse que está distribuído um negócio totalmente errado, em algum momento a galera vai falar, não, você nem tá usando essa porra, deixa eu pegar esse brinquedo também, cara. Você é. não está nem usando, Sim. sacou? Exatamente. Vamos falar um pouquinho de MST, pô. Então, o... algumas coisas que a gente <laughs> tem que falar aqui, já começando, entrando no uh -huh. tema do MST. Primeira coisa é que o MST não é terrorista. Sim. Sempre me perguntaram isso, todo lugar que eu vou. Não, porque o MST é terrorista, o MST não é um movimento terrorista. O MST é um movimento inclusive que ele é dentro da. Ele tenta fazer cumprir a Constituição. Uhum, sim. Não está propondo nenhuma revolução agrária, no caso. É uma reforma agrária popular. O que, que seria isso? Né? Então, assim, primeiro primeiro tá tabu que as pessoas falam é Laura, o MST, ele invade a terra das pessoas e aí ele é, toma aquelas terras das pessoas e depois invadem outras, né? Ou e depois é, elas, elas vendem as terras que elas invadem, elas matam os bois e tal. Ó, primeiro ponto, o MST, ele não ocupa e aí é importante explicar o porquê que a palavra ocupa é diferente de invasão. Sim, exato. Ocupar significa que você só ocupa o que não tem nada dentro. Uhum. Você ocupa o que está vazio. São latifúndios improdutivos, que não produzem é, nada, basicamente. Você não tem ali nenhuma produção de arroz, de feijão. As pessoas têm aquele, aquelas terras só. Por mero poder. Uhum. Porque quando você tem essas riquezas territoriais, você está acumulando poder também. Sim. E também fazendo especulação naquela área, especulação Exato. financeira. Entende? E aí o MST ele ocupa essas grandes fazendas, esses grandes latifúndios, e ali, é onde que não tinha nada sendo produzido, passam a viver várias famílias. Plantando de uma maneira agroecológica, ou seja, respeitando a natureza, né? na, na maioria das vezes existem também a construção de floresta agroecológica, que é para reflorestar aquele espaço, Sim. fazer tratamento para salvar as nascentes. No caso lá em Mariana, por exemplo, a, da Vale, o MST, cara, está fazendo um trabalho para salvar o rio doce. Tipo, plantando ao lado, sabe? assim, uma coisa da que... Hora. E é um movimento que tem muito essa questão de, de pensar no meio ambiente, pensar em produção sem veneno, sem agrotóxico. Pensando na qualidade dos alimentos. Então, é o primeiro ponto. Segundo, o MST não ocupa é, lote de ninguém. Não uhum. vai entrar lá no quintal, não, tá? Fica, Fica tranquilo. que não, não vai. Tá de boa. Seu, Fica seu, tranquilo. Seu, seu, seu quintal... de assim, tá, O sítio da sua avó... A chácara do seu. Ah, mas sei lá quem invadiu minhas terras. Não era o MST. É engraçado. É... O cara mora no apartamento no décimo quarto andar. Eles vão invadir aqui, hein? E é, é uma coisa cuidar. que a gente pode falar depois, que é a diferença de propriedade privada e de propriedade individual. Mas aí o que acontece? Aí só para explicando: como que uma pessoa ela consegue entrar no MST? Que, que, como que é feita essa distribuição de terra? Primeira coisa: não é o movimento que distribui terras, é o INCRA. Então as pessoas fazem ali seu cadastro, Sim. coloca é, primeiro tem várias questões é, valor que a pessoa tem, se a pessoa tem alguma terra não pode, se a pessoa é funcionária pública não pode, se a pessoa está envolvida em algum escândalo, alguma coisa... não pode também. Então tem ali uma série de requisitos que a pessoa precisa de cumprir. Aí aí ela assina, não é dado para ela, a pessoa paga aquela terra. E pior do que isso, eu acho isso um absurdo, mas enfim, a o, o proprietário que estava com a sua terra parada, ele também não perdeu o dinheiro. Ele recebe? Ele recebe o dinheiro no programa de reforma agrária do governo federal que está previsto na Constituição e aí eles recebem esse dinheiro do INCRA. E, e o trabalhador ele ele ganha provavelmente um empréstimo por um tempo porque porque como infelizmente no Brasil a a brecha para a reforma agrária que é o que o MST usa essa questão das terras improdutivas significa que latifundiários que têm produção não podem ser expropriados então as pessoas precisam de plantar ali do nada uhum. sabe então elas precisam de ferramentas enxadas para então elas pegam esse dinheiro também para elas poderem fazer isso. E elas pagam ao longo que elas vão vendendo como agricultoras uhum. o valor ao Incra, se eu não me engano, são 20 anos, 25 anos, e que vai para esse fundo. Mas o, o latifundiário ele recebe, tipo assim, se eu não me engano, tipo, cinco anos, dois anos depois, já é o dinheiro dele. Uhum. É, então, não, não, não tem isso, ninguém toma terra de uhum. ninguém, sabe? É então, eu acho que essas são as principais dúvidas que, eu, que as pessoas sempre têm do MST. Uhum. Não vai invadir o seu, seu lote, não está tomando terra de, pessoa, de de trabalhadores que precisam. Não, não é assim que uhum. funciona, não é qualquer pessoa que pode entrar, não é um movimento de, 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 de terrorista, igual o presidente da República fala, Sim. muito pelo contrário, nossos territórios tem é, as a maioria das pessoas que estão ali elas tiveram o direito à saúde e educação negadas a vida inteira uhum. a vida inteira e aí elas vão para essas ocupações para as ocupações elas entendem sobre política porque tem uma formação política muito massa muito importante assim para elas entenderem o que elas passaram ao longo da vida dela é, essas pessoas passam a estudar muitas se formam na EJA, tem histórias bem bonitas em relação a isso Daora. Elas passam a estar organizadas em, em, em núcleos culturais. Tem acesso à saúde, gente. Muitas pessoas não tinham acesso à saúde. Uhum. Tem criança que chegou no assentamento que nunca tinha tomado uma vacina na vida. Uhum. E aí conseguem lutar juntos para conquistar esses direitos. Sabe? Uhum. E aí é bizarro pensar num mundo onde que as pessoas elas, é, são consideradas mais inimigas. Quando elas estão ocupando uma terra que era improdutiva, do que ela morrendo de fome. Exato. Aí incomoda mais. E aí, um caso que eu vou contar, porque em todo lugar eu me comprometi a, a contar esse caso, que é da ocupação aqui de São Paulo, Marielle Vive, vocês dois estão super convidados a conhecer. Uhum. Porque é uma ocupação que está com risco de ser despejada é um, um, um assentamento, assentamento um acampamento do MST. Porque a diferença é, um acampamento, as pessoas estão lutando para ter as terras. Então, a situação é muito precária, sabe? Uhum. Vai gente atirando, vai ameaça. Enquanto o assentamento já são é, lugares onde as pessoas conseguiram suas terrinhas. Então, tá que todo legal. mundo produzindo, convivendo, enfim. E aí, a história do Seu Luiz. É... O Seu Luiz, ele era... Desculpa, <laughs> me <dei> no <laughs> seu pé. Ele era um companheiro. Que a vida inteira ele teve o direito à moradia, à alimentação, saúde negadas. um camponês que queria um pedacinho de terra para ele poder plantar, né? E aí ele entra no MST, ajuda a construir, o Marielle vive, e aí lá dentro ele começa a ser alfabetizado. Uhum. E aí ele começa a escrever as primeiras palavras, o nome dele, o método usado, se eu não me engano, não sei se foi o cubano ou o método do Paulo Freire. Em ambos você tem muito essa questão de você entender sua realidade. Então ele escreve, Sim. assim, no, na lousa. É... Eu sou sem terra e eu vou à luta. Uhum. E aí o que acontece? O prefeito é, de Valinhos corta a água dessas pessoas. E eles começam a se juntar em assembleias para decidir o que vai ser feito. Eles chegam na conclusão seguinte: olha, a, o prefeito está sendo apoiado pra, por fazer isso com a gente porque as pessoas têm medo da gente. Eles pensam que a gente é terrorista. Então a gente vai juntar. O que a gente produz aqui na nossa horta, que é a horta mandala, vamos pegar algumas mudinhas, algumas sementes e vamos entregar para os vizinhos. Vamos para a porta da prefeitura e vamos entregar. E o senhor Luiz, né, todo feliz, pega lá as mudinhas do que ele produziu, as sementinhas e vai para a porta da prefeitura entregar para falar para as pessoas. É, Olha, a gente é sem terra e a gente produz isso. Cortaram nossa água, não vai ter como a gente produzir. As crianças vão ficar sem banho. Uhum. E aí o que acontece? É, seu Luiz estava passando na rua, atravessando de um lado para o outro, com a mudinha na mão. Passa um bolsominion, vê ele com o boné do MST, com a roupinha do MST, acelera o carro e atropela o seu Caralho. Luiz. Caralho! Seu Luiz morreu na hora. Na hora. Caralho, cara, que merda, mano. É esse o nível, entendeu? E a gente quer ter uhum. o MST, que é considerado terrorista. Uhum. Então, a, a, é, é interessante a gente pensar sobre esse discurso que está sendo propagado. Sim. Porque a versão do que o MST fala não sai na mídia. Uhum. A história do seu Luiz nunca vai ser capa de um jornal. É claro. Enquanto você estiver vendo a vinhetinha do Agro é Pop, o Agro é Tech, você acha que vai ter espaço na mídia tradicional... Para falar de coisa como essa. Não vai ter, Nossa, isso atende a outros bolado, interesses. Mano. O terrorismo praticado por esse homem é o terrorismo que centenas de trabalhadores do MST faz, que é querer ter um espaço, ter uma, digna, uma vida digna em comunidade, partilhando entre eles, espaço para lazer para os seus netos, para os seus filhos, plantar e colher alimentos agroecológicos. Uhum. É esse o crime que ele cometeu, Sim. entendeu? Nossa, Não, que fora, fora, fora que existe também uma, uma ignorância, talvez. Com relação à dimensão das coisas, quando a gente fala, por exemplo, sobre bilionários, taxar bilionários, a pessoa talvez tenha dificuldade de entender o que é um bilhão, sacou? Uhum. É um número muito grande. E quando a gente está falando dessas terras improdutivas, a pessoa talvez também tenha um pouco de dificuldade de entender a dimensão. Ela pensa realmente, Pô, mas a minha avó tem tá uma fazenda, então uhum. daqui a pouco o MST está lá. A gente está falando de pessoas que detêm. Sim, a gente está falando de milhares de hectares, Sim. a gente está falando de, de. São dimensões bizarras. A gente está falando de entregar um pedaço dessa terra que não está sendo feito nada e que está lá muitas vezes por herança e que você vai voltar e aí vai chegar lá na, na época de, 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 de escravagistas e tal. A gente está falando dessas pessoas, a gente está falando de muita terra improdutiva e de uma, de uma divisão que era no mínimo justa, sacou? E eu acho que tem também o um lance da. Eu fiquei muito triste com a história Nossa, do. Nossa, é bizarro, velho. Então, porque é tipo... bizarro. Eu cresci com meu pai e a gente era. Ele até brincava que a gente era família de rato, tá ligado? Porque a gente sempre tava se mudando. Morei em Goiás, e depois tava no Jardim São Pedro. E por muito tempo a gente morreu, morou em várias invasões. Meu irmão e meu pai hoje eles moram em invasão. Meu irmão conseguiu uma carta de crédito recentemente para poder sair de lá e tal. E aí eu acho que falta a empatia das pessoas entender o que, que é você tá morando numa invasão num Madeirite e no, no outro dia do nada chegar o extrator falando, mano. Acabou. Tchau, acabou, tá ligado? E você não ter para onde ir. É, você fazer a reintegração de posse para um cara que já vai ter. Ele Não é não é uma pessoa que está dependendo daquela terra. É alguém que quer um pouquinho mais. O cara já é um, um multimilionário e as pessoas vão ser despejadas e jogadas na rua pra ele poder reintegrar esse. Não, isso aqui, esse terreno aqui é meu também. É, tá e com... sabe o que é se sair para trabalhar, tá ligado? E você não saber se quando você voltar do trabalho a sua casa vai estar tá lá? Tipo, se saiu pra trampar, pra conseguir manter suas paradas, e aí você fica com essa coisa na cabeça, tipo, qualquer hora podem me ligar avisando que, tipo, acabou, tá ligado? As, as piores cenas que eu vivi dentro da militância foram cenas de despejo. E a do Quilombo Campo Grande foi a que mais mexeu comigo, assim. Eu lembro da cara da Agatha, que é uma companheira da comunicação da MST. Eu lembro muito da cena do trator. Eu cheguei na hora, porque assim, olha como é que foi o negócio. Cercaram, a polícia cercou e começou a pressionar. Eles existiram eles por dois dias, gente dois dias. É, com o pessoal usando bomba, bala, Sim. helicóptero. E as pessoas estavam sem comida lá dentro. A gente não conseguia entrar para passar com comida. Porque a polícia não deixou a gente entrar. A gente teve que caminhar, tipo, uma hora debaixo do sol, passando por debaixo de cerca. Tempo de levar um tiro, porque era aí sim era propriedade de outras pessoas que estavam ali, os vizinhos e tal. E, e, e tempo de levar um choque, de machucar. E a gente foi caminhando, assim. E eu lembro que na hora que eu chego, e assim... Cara, o, o quilombo Campo Grande tem um... Eu tenho uma memória afetiva, desculpa, muito grande com... com lá, inclusive, vai ter a, agora a reconstrução da escola. Da hora. Mas eu lembro da cena da, do trator passando em cima da escola. É e da, da criança ela correndo, sabe? Tipo assim, sendo segurada, a gente tendo que segurar ele e porque a casa dele, a escolinha dele assim, e a escola foi mais pesado do que a casa, porque era pô, o espaço onde que eles tinham com outras Sim. crianças, sabe, para poder fazer as coisas e, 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 e aprender. E a cultura era produzida ali, era ali onde que, sabe, ele tinha um senso de comunidade. Ter que segurar ele enquanto a polícia filmava, inclusive a ação deles derrubando contratou a escola de uma criança sabe e, e assim foi foi muito doloroso assim acho que é uma das cenas mais dolorosas de todo despejo é difícil de assistir uhum. agora despejo de, de, de do quilombo campo grande mexeu comigo de uma maneira assim bizarra porque é um, é um assentamento que tem amizade praticamente eu lembro quando eu era criança eu fui com meu pai lá quando estavam construindo é, eu lembro assim o tanto que as pessoas estavam empolgadas sabe tanto que aquilo é um sonho e aí voltar lá e, e, e ver a cena da escola, que eu vi a galera sim, construindo, para mim foi uma questão muito forte. Porque a, as pessoas precisam de entender que ninguém ocupa porque quer. Uhum. Ninguém mora em área de risco Exatamente. porque quer, sabe? É, as, as pessoas, a gente, a gente vive numa sociedade completamente desigual, Ninguém está falando do seu celular. Ninguém está falando da propriedade individual que você tem da sua casa, né, do lote da sua avó, do sítio da sua avó. É legítimo. Sua avó tem que ter mesmo o sítio dela, a casa dela, porque ele não é, não, não existe força produtiva ali. ali. não é uma propriedade privada. Quando a gente fala de propriedade uhum. privada, o que que a gente está falando? A gente está falando de indústrias sabe grandes indústrias a gente está falando de é, espaços de terra igual, igual eu falei né e gigantes gigantes que só existem para especulação Exato. sabe uhum. é, é isso que a gente defende que seja expropriado é isso que a gente defende que, que tem que ser retomado para a vida dessas pessoas porque a gente vive num mundo num país desigual por causa de um sistema desigual e as pessoas que são tratadas como inimigas são as pessoas que estão lutando para poder ser alguém, Exatamente. sabe? Para poder vencer. Um que é uma mundo. ideia, inclusive, assim, que a gente tem uma ideia muito capitalista do que é vencer na vida. Uhum. E isso é um problema muito grande. Pois porque é. as pessoas se sentem frustradas o tempo todo, querendo ser maiores o tempo todo, porque é considerado vencer na vida a sua capacidade de acumular dinheiro Exato. e não a sua capacidade de ser feliz. Então a gente tem um exército de pessoas extremamente frustradas, tristes, exploradas, que veem outras pessoas que estão às vezes em situação pior que delas, como inimigas e como alguém que está querendo tomar o pouco que elas conquistou. Uhum. E não é esse o caso, porque mais uma vez é importante deixar claro: a gente não conhece a elite de verdade. Uhum. A galera que é rica de verdade tem um dinheiro imensurável é difícil da classe média e da, das camadas populares imaginar o que é um burguês porque é um dinheiro que pra gente é impensável pois sabe é. É, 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 é muito sinistro é bizarro e, e tipo eu passei por eu já vi parceiros perdendo assim também sabe as casas e tal como eu falei no começo e agora e é bizarro você ver a cena do trator tá ligado que você pensa caralho eu entrava naquela casa do meu parceiro ali e agora do nada os caras estão tá derrubando e eu nem uhum. sei para onde ele vai. Se a gente vai continuar Exato. amigo, não sei como que vai ser, tá ligado? E não, é, e não é, tipo, desculpa, a gente tem que derrubar porque o dono dessa terra vai precisar morar não. aqui. Ele também está na rua. Não, não é. A gente está falando de acumulação obscena de capital, de, de, de área improdutiva e tal. E esse trabalho feito pelo MST, por, por, esses, por, por todos os ativistas, os marxistas e tal, é para tentar é, mostrar que existe uma profunda desigualdade e algo precisa ser feito a respeito, sacou? E que existe todo um trabalho dessas classes dominantes, que dominam a mídia e a cultura em geral, e o sertanejo e tudo, para te manter achando. Exato que o MST é o um inimigo. É, pra demonizar, né? E você ter medo daquela parada. Tanto que eu fiquei mó feliz que os meus filhos eles moram ali na Inácio Monteiro ainda e tem uma ocupaçãozinha da MST ali, tá ligado? Que a gente vê as bandeirinhas. Uhum. Os, os grafiteiros fizeram os desenhos, assim, na parede. E é um lugar onde há anos, desde quando eu morava lá, era só um terrenão com um murão alto e mato tá ligado e a galera entrava lá para tipo empinar pipa e não tinha nada foi pô que legal que estão utilizando agora esse ambiente saca sim pois é. que é um espaço e assim é, eu acho que o um, um convite que eu faço aqui eu quero muito que vocês dois um dia vão, vão conhecer vamos, um assentamento do MST sim, vamos sim, com e certeza. as pessoas que estão assistindo também uhum. dê uma chance conheçam eu fiz um vídeo a gente a gente fez um vídeo no MST Minas Gerais que era eu mostrando um dia no assentamento é, fiquei na casa é, do senhor Evangelho e da da senhora Lúcia que são inclusive aí um beijo para o Mateus MST Minas Gerais uhum. é, e aí as pessoas ficaram indignadas porque elas falaram não você não mostrou o que é. você não mostrou Oxi. o que é uma rotina e não é desse jeito porque a galera ficou chocada em saber que tipo assim é um tanto de gente e olha, e olha que linda que é a história dessa, dessa dessa fazenda desse acampamento Oziel nossa eu, eu arrepio toda vez que eu penso porque ela é uma fazenda gigantesca, muito grande, é tipo assim tem, tem tem cachoeira lá dentro, tem muita coisa e é muito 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 grande. Acho que é um assentamento um dos assentamentos maiores que eu já vi na vida. E lá era um é, uma fazenda escravagista. Olha. Pessoas eram escravizadas ali dentro, sabe? E hoje a maioria das pessoas que estão lá são pessoas negras descendentes. Olha isso. De, disso, E elas estão vivendo, plantando. Uhum. Com é, tipo, cara, comendo. Olha, olha que vitória! Pessoas que foram na lógica do sistema. Feitas para ser exército industrial de reserva, Sim. morrer de fome ou, seja, ou serem exploradas, Sim. elas estão lá produzindo o alimento delas. E quando elas estão cansadas, elas vão tomar um banho na cachoeira. Tá ligado? E elas vão, andam. E, e assim, fazem umas paradas muito lindas. As plantações de café, as plantações. Tipo. Alimento sem veneno, isso dá raiva para o capitalismo. Uhum. Porque mostra que é possível você viver sem ter essa busca desenfreada por dinheiro. Tem como você viver em comunidade Sim. sem considerar aquelas pessoas suas inimigas. Mostra que todas as pessoas, todas as pessoas têm capacidade de serem incríveis. Sabe, o, o, o seu evangelho mesmo que eu fiquei na casa, as pessoas ficaram indignadas porque o cara é um artista. Tipo, ele é um, um planta, colhe e ele faz estátuas sabe assim ele faz esculturas tudo tudo coisa assim é, feitas por ele com com, com, com é, madeira que ele pega com barro que ele faz e isso incomoda porque olha só o cara tá tem ali o ah, um lugar para ele poder praticar cultura ele praticar arte lá ele estuda política então ele sabe o que funciona as, como funcionam as uhum. coisas tem a certeza de que o filho dele estudou bem é, lá, porque era garantido isso, a alimentação, tudo sai do lote dele. Do lote dele sai a, tudo que ele come o dia inteiro. Uhum. E é, ainda assim, ainda saem para fazer é, reflorestamento, que é o Olha projeto que legal. eles estão fazendo. Eles vão plantar 5 toneladas de alimentos. Vocês estão muito convidados para ir. Eu quero ir, para pra, pra doar. Para as pessoas que não são do assentamento que estão em situação de fome por causa da pandemia. Uhum. Então, assim, é uma construção de uma outra ótica de como é possível viver. Sim. É por isso que incomoda, entende? Sim, é por isso sim. que o MST ele incomoda tanto. Porque ao mesmo tempo que ele é um movimento que faz isso, ele é um movimento também de ação direta. Teve a queima da Bayer, a galera ficou indignada. Mas, cara, vocês já estudaram a história da Bayer, sabe? O, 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 muitas pessoas, judias, foram mortas por causa do gás produzido pela Bayer. E nada aconteceu com a empresa. Eles produzem agrotóxico, veneno. estão. Cara, o Brasil é o país que mais tem agrotóxicos nos alimentos. Entendeu? Então, aquela ação é uma maneira de chamar atenção para esse problema, uhum. sabe? Que é muito real. Por quê? Porque é... várias pessoas, que na verdade não são nem pessoas, né? são funcionários de latifundiários. É, são pessoas, mas enfim, vocês entenderam uhum. que não é uma pessoa em abstrato. Sim. Sim. E aí elas, tavam, elas passaram de helicóptero e de avião jogando veneno nas plantações do MST. Você sabe o que Caralho. isso significa? Significa que perdeu toda uma produção. Porque não vai poder comer isso, é veneno. Uhum. Caralho, entende? Pessoas... Então aí a galera fica com raiva porque tacaram fogo na sede da Bahia, tacou foi pouco, tá <laughs> Caraca, cara. É foda, é foda. Eu acho que é muito importante a gente ter esses diálogos. Porque existe ainda. Eu tenho certeza que, que tem esquerdista assistindo a gente e que fala, ah, puta, mas esse MST é foda também, né? Sabe assim? o gente tem que trocar uma foda, ideia. Tá ligado? Eu, fui, eu fui lá no, no coletivo Nave, gravar uhum. o, a parada do João Gordo, do panelaço. Eu postei só uma foto ali do Armazém do Campo, que tem uma pequena estação ali com os produtos. E teve umas reações no meu Instagram, sabe? Emoji de vomitinho. Caralho. Falei, assim, caralho. mano, como é, se, se você me segue, você já sabe. Qual é que é o meu discurso? Qual é que é o meu posicionamento? Como pode ainda ver com esse com olhar isso. um trabalho desse, tá ligado? Como pode, mano? E eu acho que essas pessoas elas não estão nem com a cabeça aberta. Ah, tipo, você não concorda? Pelo menos tenta aí para você ver na prática como é, para ter argumento. Porque você fica nas fake news da internet, no achismo, uhum. e você não vê na prática. Tipo, todo o conhecimento que eu tenho de base é de parceiros que eu vi, tá ligado? Coisa que eu presenciei na vida que eu falei: "Mano, se eu tô vendo isso, podia ser eu ali". Uhum. Tá ligado? A diferença uhum. é que o meu pai pegou um lote aonde tá mais tempo, eles não vão tirar. O outro chegou tipo tem pouco tempo ali, então eles tiraram. E aí Sim. prejudicou a galera que teve que acabar vindo pro nosso lado aqui. Aliás, um abraço pra galera da favela do Raquel Shop ali na cidade de Tiradentes. Tem muita gente de, de lá, cara, que eu acho da hora. Olha aí. Pra, então, a pessoa que... Já tinha alguma simpatia, mas nunca tinha tido nenhum tipo de ação? Ou a pessoa que acaba de ser doutrinada por este papo, missão cumprida. O <laughs> que, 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 que ela pode fazer se ela tá nesse momento inquieta, falando, pô, eu quero ajudar essa parada. Ó, oh, primeira coisa, você tá falando em relação ao MST ou Sim. ao comunismo no geral? Ah, vamos falar especificamente do MST, mas a gente pode falar. Do MST, falar a primeira coisa que vocês é, podem fazer é comprar os produtos do Armazém do Campo. Uhum. Yeah. Comprem bonés, roupas, os alimentos. nossos agricultores ficam felizes quando alguém compra, sabe? Uhum. assim Porque é, é vendido em feiras, é vendidas é, nos armazéns da Reforma Agrária, Armazém do Campo, uhum. no site também. Agora tem um site só de boné da MST oficial. Entendeu? Pra, se você está se sentindo mal, falando, <laughs> eu não sou do MST, eu não posso usar boné, compre, por Ô, favor. A gente pode mostrar o esse boné aqui Deus. rapidinho? Joga para nós. Olha esse boné, maluco. É aí, Olha esse bonézinho. Ah, com ó. uma parada parecida com a do Load, inclusive, né, Load, é, Da é, aba aqui, fichadinha. E a Foi o martelo. Pô, isso aqui também é site do, do, do MST. De eu, bonés. Eu, eu comprei no site Lina. oficial também há um tempo. Na época tinha esse, o vermelho. E uhum. aí eu falei, caraca, eu vou comprar, porque eu vejo assim, essa galera que fala que é poser, mano, você tá apoiando uma luta, tá ligado? Você tá ali apoiando todo um projeto Sim. e mostrando que você concorda com aquela ideia. É, esse conceito de. É poser uma fragmentação. É, meio... é uma fragmentação, é uma ideia muito pós-moderna de luta social, sabe? É uma fragmentação de uma luta que, na realidade, ela é coletiva. Tem as especialidades na, na, nas opressões, mas o que torna a gente igual é o, como eu falei, somos. A classe trabalhadora, nós não temos os modos de produção. Uhum. A gente poderia ser facilmente descartado. Todos nós aqui presentes, viu? Porque a galera fica tipo assim, ah, mas o Todos nós aqui poderiam ser facilmente descartados. Sim. Então, assim, é isso. A gente, eu acho que a gente pensou muito nesse processo de fragmentação, e a esquerda passou muito por esse processo. Porque é, existem diferenças, existe diferença nas lutas, mas é, é, diferenças táticas. Mas do ponto de vista objetivo, a gente tem que é, exaltar o que a gente tem em comum e construir acima disso o que a gente tem em comum. Exato. Sabe? E aí, de novo, não é para tratar a pessoa de classe média como um privilegiado que, não tem que ele tem que ser incluído na. Luta, mano. Uhum. Ele tem que ser incluído. Sim. Porque a família dele teve que batalhar muito para ele ter o que ele tem. Ele não é herdeiro, tá ligado? E é uma pessoa, assim, que se atentar às desigualdades sociais, ele vai entender de qual lado que ele tá. Exato. Sabe? Uhum. E a gente tem que ir buscar isso. É, é o que eu tava falando. A galera fica assim: Não, porque um menino tinha me mandado uma mensagem falando assim: Laura, eu quero muito ser comunista, mas eu sou muito privilegiado. Aí eu falei: Caraca, velho, o Elon Musk aqui. <risos> <risos> Cliquei. Eu... <laughs> Cliquei. Eu cliquei no Instagram do menino. Hum. Aí eu fui vendo as fotos assim dele. umas foto normal, nos bairros, normal. <laughs> assim, tipo, jogando videogame com a galera, porque hum. assim, pô, menino, moleque normal. Aí eu falei: assim, oh, por que, que você é muito privilegiado?" Ele, olha, olha, olha os bagulho que aí me falou. "Ah, eu sou branco. Eu sou homem hétero." <laughs> é, aí eu fiquei tipo, ah, e aí, aí ele falou: meu pai, é, minha mãe é professora, meu pai é advogado. Eu nunca passei fome. Eu não ando na rua com medo de ser estuprado. Eu falei: caraca, mano, isso não é privilégio, tá ligado? Isso é, o isso é um direito. É, então. Direito a gente quer que todo mundo tenha, sabe? Assim, eu quero que pessoas trans, é, elas consigam andar livremente nas ruas e, e, e tenham um emprego, sejam vistas como seres humanos. Exatamente. E isso não é. O fato de eu poder andar na rua desse jeito assim, não é um privilégio, é um direito, a gente vai ampliar. Uhum. E aí o que a gente vai fazer? A gente vai é, lidar com as questões do tipo. Homens podem andar na rua à noite sem ter medo de ser estuprados e eles não são privilegiados. Eles têm um direito e a luta deles tem que ser pra a gente ter esse direito, uhum. para eles participarem também da luta, pra gente conseguir ter esse direito, sabe? Que pessoas LGBTs andam sem sem levar lampadada, que pessoas negras Sim. sabe possam entrar num shopping sem ser consideradas bandidos, que possam andar nos espaços, possam se sentir pertencentes dos lugares. Uhum. Isso é direito, isso é direito humano. Uhum. Aí a gente mostra que isso é direito e em seguida a gente ensina o que é privilégio Pra, pra galera sentir ódio de quem é privilegiado Sim. de verdade, tá ligado? Uhum. É isso. Eu acho que a galera, a gente tem que começar também a discutir muito consciência de classe, tá ligado? Sim. Pra galera poder, a partir daí, ter essa noção. Porque é o que eu falei: eu descobri muita coisa depois que eu saí da minha bolha. Sabe, que era ao meu redor, era todo mundo de quebrada, igual. E aí, a partir do momento que você sai, você vê que você é visto diferente, você começa a se questionar e entender: ah, tá. Então, para esses caras, o meu amigo que eu considerava boy não é boy. Uhum. Então, peraí, por que, que ele tá sendo tratado igual eu no mesmo lugar? Uhum. E aí a gente vai entendendo a assim. Vive numa sociedade extremamente estratificada, Sim. tá ligado? Cê, e aí, uma coisa que eu acho bem interessante e, assim, urgente pra gente pensar é que a direita que a gente tem, que ganhou tanta força, eles usam tanto esse discurso é, sobre ah, minorias sociais, ah, mulheres feministas, peludas. Porque esses caras não aguenta a gente num debate econômico, mano. Uhum. Não aguenta a gente num debate econômico. Você me dá 30 minutos de debate com um moleque desse. Pra falar sobre questão do preço do feijão. né? É o Nicolas mesmo, mano. Tipo assim, Nicolas, ah, o cara, vereador, num período de crise. Belo Horizonte ferrada, ferrada. Aí o cara, o trabalho do cara é filmar uma menina trans que queria entrar num banheiro. Pelo amor de Deus, tá nove reais o um litro do leite perto da minha casa. Tá ligado? E aí ele pega esses debates porque ele não consegue Sim. debater no campo econômico, porque uhum. eles perdem. Aí eles criam esses bodes expiatórios assim. E é uma coisa, sabe, um, um, um bagulho que mudou a minha cabeça, foi na faculdade, quando eu descobri que as bruxas não foram queimadas por serem mulheres à frente do seu tempo, cara. Não foram. O motivo das bruxas terem sido queimadas é, é um bagulho muito louco, assim, porque. A Igreja Católica no primeiro momento inclusive proibiu que bruxas forem queimadas. Existiu uma tradição onde que curandeiras, pessoas assim, elas costumavam ser queimadas. Por quê? Porque às vezes elas falavam, ó. Oh, vou mandar uma praga na sua lavrora, Aí não chovia, entendeu? Aí vinha Sim. várias coisas. Aí o pessoal pensava, não, vamos matar essa mulher. Porque achava que qualquer problema que poderia acontecer era por culpa dela. E aí, quando o cristianismo ele se torna né, a, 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 a religião principal, que inclusive está em, em, em conjunto com a elite econômica, a, a elite, é, elite mesmo do, do, uhum. do, do, do sistema da época, aí rola um bagulho muito louco, que é, eles falam, ninguém mais vai queimar bruxa. Ninguém vai queimar bruxa. Você tem, inclusive, um Papa que solta, afirmando que qualquer cristão que queimasse bruxa, ele teria que se ver com a igreja, ele poderia ser expulso da igreja. Olha. Por quê? Porque era uma maneira, no primeiro momento, de afirmar que elas não tinham força para isso. Uhum. Elas não tinham força, porque só Deus, que agora, agora a gente vai acreditar numa crença, o cristianismo vai se tornar o um maestrinho. Então, eu uso muito o termo maestrinho, né? mas enfim, <laughs> é vai se tornar é, hegemônico. E aí, a partir disso, é, só um Deus é capaz de fazer chover ou não chover, mandar pragas ou não mandar. Vocês estão dando força e importância, inclusive no texto desse papo, ele fala que vocês estão dando importância a algo que não tem esse poder. Uhum. E aí, quando que você começa a ver uma virada disso? Na crise econômica. Aí. Eles começam a lidar com os verdadeiros, é, é, com as contradições do sistema. Porque o sistema feudal ele é muito problemático, a, a, a monarquia em si ele é. A Idade Média é um período que, quando você entra na Baixa Idade Média, você tem fome, você tem destruição de, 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 de lavouras inteiras, pragas, sabe? Vários problemas. E aí um, a Igreja Católica precisa de achar um culpado. Você precisa de achar um inimigo comum uhum. e outra, você precisa justificar quem vai contra o sistema que você defende. Exato. Uhum. Porque quando está enfraquecido, igual agora, por exemplo, no capitalismo, eu já fazendo um paralelo que é O pessoal do meu da minha faculdade vai ficar bolada, mas foda-se. <laughs> é, você precisa de achar um bode expiatório. E aí o que, que você faz? Você joga com a cultura popular, com, uma, com um grupo de pessoas que já eram demonizadas anteriormente. Uhum. E aí volta a caça às bruxas, hum. mas como, mas é um motivo político e econômico antes Sim. de ser social. Sim. Valeu. Então, é, e aí é muito interessante você pensar em quem eram as mulheres queimadas por, por bruxaria. As mulheres queimadas por bruxaria, elas, algumas delas ofereciam um risco mesmo ao sistema. Eles começam a trabalhar isso, ó, elas são um demônio, elas são um diabo, agora jogando com esse sincretismo religioso, né? Uhum. E aí você começa a produzir nas pessoas esse pânico moral, a ponta falar, fala, essas pessoas têm que ser queimadas, porque elas vão contra o que a gente. Mas boa parte de quem foi queimada, isso assim, mudou minha cabeça, explodiu minha cabeça quando eu estudei isso na faculdade. Eram. Pessoas críticas ao sistema. Uhum. Que falavam alguma coisa que poderia questionar o poder sim, da igreja, sim. do tipo, uai, mas um padre morreu de. Vou pegar uma doença que nem é dessa época, tá? De tifo. Ué, mas é, não fala que, que Deus faz tal coisa. Ah, mas pobre, tá, tá, tá acontecendo X coisa. Né? Então, tipo assim, é, uhum. é interessante a gente pensar isso. Não porque não tem o patriarcado no meio, porque o que garantiu que elas fossem queimadas também é o patriarcado. Mas o motivador é a economia. Uhum, então, sim, toda uhum. vez que a gente olha até hoje, assim, claro, fazendo um paralelo para a desigualdade de hoje, a gente tem que pensar: sim, tem a questão dessas outras lutas, dessas outras, desses outros problemas, mas o que está norteando essa pessoa, o que está norteando o Estado tomar essa decisão, é um viés econômico. Sim. É a pauta econômica. Isso é muito importante, assim. Porque daí você entende que o capitalismo é o. A origem de todo o mal da sociedade, Exatamente. tá ligado? Olha aí. Sabe, é pela manutenção. Basicamente, né, trazendo esse exemplo das bruxas e colocando hoje a caça às bruxas que existe, que o, eles usam essas pautas identitárias e tudo uhum. para tentar justificar essa luta. É tudo pela moral e os bons costumes e a família. Você tem no cerne da questão a manutenção do... Do, do, estado, do bom, bom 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 Exatamente. Isso, basicamente. Aulas cria. Aulas cria. <laughs> Pô, muito foda, muito hein? Muito foda, hein, cara? Vamos, vamos, vamos chegar em vias de concluir esse papo, que, aliás, eu passei perto de chorar. Eu segurei, também. deu eu uma segurada. Sei, eu quase chorei duas vezes aqui. Deu uma segurada. Nossa. Foi intenso. A gente. Isso aqui é colocar o dedo na ferida assim, é um papo que precisa ser feito. E quando a gente pensa no nosso crédito na internet, assim, né? Que existe uma. Se, se paga um preço ao se falar sobre comunismo, uhum. fica muito pequeno frente ao real problema. Exatamente. Sacou? A gente pensa, não, não poderia ser diferente. Agora, agora que eu fui amaldiçoado com esse conhecimento, <laughs> não se volta mais atrás, sacou? Exato. Não tem como. Então, é um preço muito pequeno a se pagar. Então a gente está aqui fazendo é, a nossa parte de pelo menos divulgar. Eu me comprometo a eventualmente... Primeiro visitar, Sim, o que você... eu acho importante mesmo, mas também ter um aprofundamento teórico ali, fazer umas leituras para poder também se preparar para para enfim eu... pra a revolução <laughs> tá a revolução não será televisionada é, é a revolução isso. será fofa é isso <laughs> e aí que muito louco eu lembro que eu acho que foi o Eduardo do facção, o ex esse central Eduardo Tadeu ele falou uma vez que uma palavra que eu achei muito foda ele falou a revolução começa pela gente. Então não é que a gente vai revolucionar. Primeiro você precisa se revolucionar, se entender, estudar e compreender para aí sim, se juntar com a galera que vai fazer a parada acontecer. É por né? isso que eu sinto muita raiva do jeito que a política institucional trabalha com as coisas, até mesmo dentro da esquerda, porque a gente não consegue se ver como agente histórico, como protagonista. A gente na verdade fica, fica ali debatendo qual figura grande é responsável para nos representar, é. sendo que a luta nossa deveria ser falada assim, ó. seu papel político vai para além das eleições, as conquistas é, trabalhistas, as conquistas dos trabalhadores, historicamente sempre vieram por meio da luta na rua. Sim. Gente, não faz sentido. Vou fazer uma pergunta assim do fundo do coração para vocês, assim. Eu como uma pessoa que vi pandemia, vi despejo, né? assim, nessa pandemia eu vi despejo, eu vi gente muito, muita gente perto de mim sendo morta e assim. Qual é a explicação para o Bolsonaro estar tá terminando o mandato, uhum. não ter tido nenhuma revolta popular? Por que, que as centrais sindicais, os movimentos sociais, os grandes partidos políticos de esquerda e os, e os pequenos também são tá uma crítica a todos, uhum. sabe? Por que, que a gente não foi na rua? Por que, que não teve um chamado para a rua? Por, que, que, por que, que o Bolsonaro ele não caiu por me, por, pelo meio popular? Porque é colocado na cabeça das pessoas que o papel delas é, de dois em dois anos, e lá, digitar um número na, ru, na urna, e é isso que vai resolver os problemas. Sendo que, na realidade, o que vai resolver os, o problema é a gente unido. Sim, é uhum. a classe trabalhadora. E aí a gente começa a virar vários feudinhos. Cada grupo com o seu problema, cada um do seu lado, e a gente não consegue ver mais uma vez o que nos une, uhum. o que nos torna igual, entendeu? Sim. Então eu acho que muito o processo do, é, do Marxismo... O papel que a gente tem é esse: é mostrar o seguinte: é, os protagonistas da história, quem transforma a política, somos nós, é o povo. Quem vai punir o fascismo, e aí é uma coisa que me deixa bolada como historiadora, eu sempre falo isso em todo lugar que eu vou, é o papo de que a história vai cobrar. A história não vai perdoar. Aí fica parecendo que é uma pessoa, é o juiz Sérgio Moro, que é a história. Uhum. E aí ele está falando, perdoado, não perdoado. E a gente fala isso num país onde que os torturadores da ditadura que enfiavam rato vivo na vagina de mulheres, dos um, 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 um das pessoas que prestam homenagem está na presidência da República e essas pessoas nunca foram presas. Sim. Então, não, a história não pune ninguém. A história não é um tribunal. Quem pune. É a gente quem tem que punir é a gente no presente. Quem está é. fazendo a história é a gente. A gente olha muito para o passado e pensa como que Hitler se ascendeu ao poder na escola. A gente falava muito isso. Como que as pessoas viam isso e não faziam nada? A gente é essa galera, uhum. entendeu? E o nosso papel é porque daqui a próxima geração eles olham e falam assim: Olha quem veio antes da gente lutou. Uhum. E igual a gente pode olhar agora para o passado e falar, porque eles gostam de lembrar a gente que. O Brasil é um país de resistência. E o, país é uma, o Brasil é um país de resistência. Mas mais do que isso, o Brasil também, com todas a desigualdade, todos os problemas, com toda essa história triste que a gente tem, não é só um país de resistência, é um país de revolta e de luta. Porque uhum. lutar é diferente de resistir. Quando eu olho para figuras como Zumbi, Dandara, quando a gente para para pensar quem foi Marighella, mano, uhum, quando a gente para para pensar quem foi Luiz Carlos Prestes. Uhum. A gente não está falando de resistência. A gente está falando de luta, de ação, de quem estava tentando avançar. Eles tentam fazer a gente esquecer desse Brasil porque para eles não é importante lembrar. Uhum. Eles só querem lembrar da parte que para eles é conveniente. Exatamente. E a gente precisa de lembrar quem que é o Brasil, sabe? É. Entender, de lembrar quem são as pessoas importantes para a nossa história. E a partir disso a gente construir um mundo. Melhor, onde que ninguém vai ter que se sujeitar às coisas que a gente está tendo que passar agora e tendo que ver agora. Sim. Um futuro para é, quando as pessoas, daqui uns anos, a professora falar com a Valentina e com o Enzo, uhum. ele, o pessoal olhar para a pirâmide e falar como é que eles aceitavam um negócio desses. Uhum. Mas que bom que lutaram para acabar e agora a gente não precisa de passar por isso. Pois é. No final, aquele negócio de ninguém solta a mão de ninguém. É. Acho que a gente acabou soltando. Vai, vai né? ter que soltar pra dar soco, não tem <laughs> Vai ter que soltar pra dar murro. Ah, pô, do caralho, Laura. Obrigado demais, velho. Que papo foda. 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 Eu sei que muitos de vocês aí de casa agora, vocês foram amaldiçoados com informações, né? É, e agora vai. não tem mais volta, tá, bicho? <laughs> Vamos consumir esses conteúdos sim. A gente vai continuar também. Traz mais gente também. Abrir esse espaço aqui, já estamos, já está, já é garantido. Isso daqui é parte e, do. E só um comentário processo. rapidinho: o hum. site do, do Armazém do Campo tá fixado aí no, no chat do perfeito. YouTube, tá? Perfeito. Quem quiser ajudar. Perfeito, aí, perfeito. Inclusive, o primeiro contato que eu tive com produtos ali foi quando a Camila tava fazendo compras ali do Armazém do Campo, sacou? É, então é isso aí, rapaziada. Obrigado pra caralho, foi muito foda. foda. Você curtiu o load? Pra caralho, eu vejo Pô, aqui. Incrível. Já, já assistiu história sem fim? que a maldição ali é porque as pessoas elas não leem mais e aí aquele universo está acabando eu sinto que a gente tá fazendo isso mostrando as pessoas vão ler vão buscar conhecimento para a gente não ser invadido pelo nada uhum. tá ligado e a gente ficar nessa mesma tipo mano acabou e a gente não fez nada então pô tô adorando cara foi foda sem é palavras nós, mano do caralho obrigado viu muito obrigado nada eu posso fazer uma fala de despedida claro, <laughs> não, claro. é que eu falo muito mas eu vou tentar ser breve não não, não. não não precisa não precisa é, eu, eu sempre gosto de falar muito sobre a questão da religiosidade porque eu falo com tranquilidade que o momento mais difícil da minha vida, o lugar onde eu tive amparo foi dentro da igreja. Uhum. Foi dentro da igreja que, quando eu precisava de uma cesta básica, eu conheci. E é um grande desafio que a esquerda tem. A esquerda precisa de começar a debater e conversar com o cristão e entender o que é essa religiosidade que é uma religiosidade popular. O neopentecostalismo é uma religiosidade popular. Uhum. A gente tem pesquisas, mas a gente não precisaria dessas pesquisas, que mostram que a maioria das pessoas é, que são neopentecostais são mulheres negras e periféricas. Significa que é o nosso povo que está ali. Uhum. Significa que é gente que a gente tem que conversar. E a gente precisa de entender o que, que faz as pessoas é, sentirem identificação. É, com esse espaço, com esse território, Sim. entender que ali é um, é um espaço dentro da periferia, também de resistência. Uhum. Foi a primeira vez que eu ouvi um instrumento musical foi dentro de uma igreja, a gente fazia festival de milho e eu me sentia acolhida. Quando eu estava no pior momento da minha vida, que foi o período de suicídio e tal, eram as irmãs que iam para a minha casa para me falar você é importante. E talvez a esquerda não, está, não esteja conseguindo criar na base esse sentimento de você é importante. Uhum. Você é importante para a gente. A gente está em, tá em conjunto. E diferenciar essas pessoas do Malafaia, do Edmar Cedo, uhum. porque esses caras não representam as pessoas neopentecostais. Então, para concluir. É, eu queria deixar aqui também essa abertura para a gente poder ir pensando. É, eu pretendo fazer um vídeo sobre isso, sobre a Igreja Universal. Sobre esse fenômeno que é a Igreja Universal. Uhum. Porque a gente não tem como pensar o Brasil hoje sem pensar a Igreja Universal e como ela se tornou o que ela é. Uhum. Quando teve o filme do Edmar Macedo, eu ouvi muita gente falando Nossa, que burro! Ele está pagando os, os ingressos para as pessoas, as pessoas não estão indo. Cara, ele não pagou nada, eram as pessoas da própria igreja que pagavam. E aí distribuíam. Na minha, é, na minha quebrada, um tanto de gente foi para a igreja, é, para a igreja não, para o cinema. A primeira vez que foi para o cinema, alguns deles, para assistir nada a perder do Edmar Macedo. isso tem nome é um projeto e um plano político Sim. então enfim vamos depois ter ficar atentos a essa questão não, também o é, que, que, que você falou importante. é muito importante isso é foda mano isso é, é interessante a gente ter um outro pai vai voltar vai voltar Sim, não vai ficar voltar, aí não, não vai né? ter jeito gente a muito já deu... obrigada pelo convite estar foi... tá aqui foi incrível foi sério. demais de verdade a gente isso aqui é, é realmente uma troca a gente não tá Sim. fazendo nenhum Sabe, não é nenhum esforço para a gente, é uma parada que a gente quer fazer mesmo, porque entendemos a importância da mensagem. Então, muito obrigado. Sigam a Laura Sabino, também conhecida como Laura Supino. A gente nem <laughs> falou sobre a parte da, da porrada em fascistinha, porque não precisou e você vai ser impactado por esse conteúdo sim. se procurar o trabalho dela na internet. Então é isso aí. Consuma aí os, os conteúdos, nós vamos continuar dando voz aí os marxistas, sim. E é isso. Satisfeito, Bubassauro? Bom demais? Porra, muito bom. A galera tava chamando a Laura aqui de Aulas Sabino. Aulas Sabino? <laughs> muito foda, muito eu foda. Eu acho que foi o programa que mais teve gente que realmente curtiu muito assim, da hora. Uhum. Todo mundo gostou demais. Assim, Nossa, da hora, que coisa, coisa, boa, boa, que boa, que coisa do boa. boa. Eu quero muito que você volte pra falar sobre o evangelismo, assim, na, na quebrada, principalmente porque eu cheguei a passar a morar um período na igreja, né? Eu já uhum. contei isso aqui que. Foi quando meu pai foi enganado e tal. E aí, o único lugar que realmente aceitou ele e deixou ele morar um período. Foi na igreja evangélica, assim cara. O, o trabalho social de acolhimento, sabe, assim, de pessoas em situação de drogas. É um espaço também de reafirmação social. Sim. Sabe, eles, eles conseguem construir centros culturais. É uma agulha, assim, a, es a esquerda precisa de aprender um pouco esse senso de comunidade com e disputar, velho. Porque uma coisa que eu faço muito é estudar a Bíblia. Olha que coisa bizarra pra uma comunista falar. <laughs> Mas eu estudo muito a Bíblia, porque não tem como, se a gente estudar, a gente perder pra uma lafaia, mano. Não tem como. Sim. sabe quando a gente estuda, aprende quem é Jesus e aí a última coisa que eu falo última coisa eu juro <laughs> que é assim a galera tem uma ideia de que quem era preso na cruz era qualquer pessoa não era porque olha só o trampo que era você tinha que ao Império Romano tinha que encomendar uma cruz que é caro que é pesada que dá muito trampo você precisava de, de deslocar um tanto de soldado que estava fazendo a vigia cobrando imposto para ir lá porque o cara tem que Tipo, fazer um, um rolê imenso pela cidade inteira, uhum. porque todo mundo precisa de ver ele sendo uhum. levado, e aí ele ser crucificado na frente de outras pessoas. É por isso que geralmente crucificavam três ou quatro pessoas de uma vez. Porque é um corre muito grande. Uhum. O que significa o seguinte: que a, a crucificação ela era uma pena exemplar. Quem que era punido exemplarmente? Quem ia contra ou oferecia risco para o Império Romano. Uhum. Jesus ele foi torturado pelo Império Romano. E mais do que isso, quando as pessoas têm essa ideia que é muito proposital, do tipo assim, quando o povo preferiu Barrabás do que Jesus, o povo não preferiu o Barrabás. Quem votava, quem podia votar ali, eram os, os religiosos da época eram os o, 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 o pessoal das, das igrejas que seria assim os templos então quem crucificou Jesus literalmente foi o Império que o torturou e foram os fariseus que eram os religiosos da época uhum. então assim quando a gente, a gente precisa de estudar a Bíblia para saber quem foi Jesus até mesmo para a gente entender porque que as pessoas se sentem acolhidas por uma figura como a ele e disputar com essas figuras Sim. entendeu então obrigada gente pelo convite foi uma honra Roda, estar aqui com foda. vocês um salve para o dos Jovens que está aqui hoje. Da hora. E é isso, me sigam nas minhas redes. É Sim. isso. Pô, demais, hein, rapaziada? Sigam Laura Sabino e sigam Dessa Letra Show para mais conteúdos como esse. Nós vamos ficando por aqui. A gente tem um bloco dos superchats. Legal, hum. então a gente se despede aqui da, das plataformas de áudio e seguimos com mais um pequeno bloco aqui de leitura de mensagens. Muito então, obrigado, bora. Load Comics. É nós. toma aí. Segunda-feira estamos de volta. Firmão, se inscrevam e compartilhem aí. Valeu, Bubasauro. Falou, rapaziada. Valeu. E valeu, Laura Sabino. Valeu, Cauê. Valeu, Show de bola. Um beijo na sua alma. Tchau, tchau. Compre o boné. É, e agora <laughs> a gente vai fazer uma breve leitura. Tamo bem de horário? Tá tranquilinha Não, pra tranquilo. gente fazer esse bloco? Vamos nessa. Que Tem Deus. umas mensagens aí. Eu tô aí. muito feliz, meu irmão deve estar pirando <laughs> ah, do caralho. <laughs> do caralho. Um beijo pro seu irmão, pô. Um beijo Nossa, pra ele. ele foi... Que isso. Se liga, então. Mensagem do Bruno Brito. Salve, Cauê, de Buba, amo vocês. Estão por dentro da especulação imobiliária aqui na Irlanda. Landlords socando gente nas acomodações, caindo aos pedaços por preços absurdos. Abração pra Laura. Pois é, né, cara? Eu não tô ciente especificamente da cena da Irlanda, mas isso é uma, uma crise que parece que é meio mundial, né? Eu, eu leio, acabo lendo muita notícia relacionada a Estados Unidos e tal e essa crise de, de, de donos de, de, de cara, dono de dezenas de imóveis esse papo de especulação imobiliária está criando realmente uma crise de moradia bizarra pelo mundo e... A gente insiste, isso não é o capitalismo dando errado, não. É ele dando certo, tá? Isso é projeto, tá ligado? As pessoas estão se fudendo pra, pra manutenção de uma elite. É sim, isso. Sim, Daí sim, é sim. exatamente isso, mano. Vamos lá, então. O batizado Ícaro mandou uma mensagem? Mano, o Ícaro. Ele joga um fute com nós lá, olha inclusive. Aí. E ele me mandou uma mensagem quando a gente anunciou que a Laura viria. Ele falou: e aí, Caizão, tá vindo pro lado vermelho da força, mano? <laughs> salve, batizado Ícaro, meu querido. Ele mandou salve, lou de Buba e a Comusa. Olha o termo, né? a Comusa. Oh, e a Comusa, a Laura Supino. Parabéns pela iniciativa. Ao contrário da internet que fecha os olhos para pros comunas. Comecei a me radicalizar de fato depois do DL show com o Luigi, olha só. Um abraço. Até a vitória. E não some dos fut pois é. <laughs> é que o fut cara, você sabe como é, né? Você, você tá por dentro, você vê que rolou um processo de. Try-hardização, onde que a galera isso? começou a se levar a sério demais. Não, e, e, a, e aquela coisa recreativa para a pessoa sem porte físico de boleiro ficou um pouco mais complicada. E, é, o Ícaro é muito bom boleiro, inclusive, então não sentiu o que eu senti, mas eu fui jogado para escanteio com o perdão do trocadilho. <risos> <risos> Obrigado pela sua mensagem, meu mano. Eu gosto de você pra caralho. História Cabeluda mandou a sua mensagem. Bom demais ver a camarada Laura por aí. O socialismo cresce demais. vence parece que o socialismo cresce. Parece, Me parece, hein? Sigam também a história cabeluda. Obrigado pela sua mensagem. E ele, ele assina, inclusive, com venceremos. venceremos. É, né? venceremos. Muito obrigado pela sua mensagem. É isso. O Vinícius Gomes, ele mandou aqui uma, uma, uma contribuição boa, saudável e disse... Salve, salve, camaradas! Estava juntando esse dinheiro desde que disseram que iam chamar o pessoal da esquerda radical <laughs> para participar dessa letra show! <laughs> Acompanho o Cauê desde os meus 14 anos. Eu e hoje também. uma lágrima de felicidade escorreu aqui ao ver esse papo rolando com a Laura. Amo todos vocês. Obrigado, Vinícius. Foda, era esse, esse era o sentimento que eu sabia que a gente ia concluir o papo, sacou? Era uma parada acolhedora e calorosa. Tipo, é lógico que. É, é inerente a essa a luta marxista, a questão do conflito, e é Sim. uma parada conflituosa, é, pode ser estressante e tal. Mas a gente, eu tinha a impressão, assim, a intuição, de que a, o tom final seria acolhedor e caloroso. Então, que bom que foi desse jeito, para a felicidade do Vinícius Gomes, que mandou aí sua contribuição. Obrigado, Vinícius, e a todos que se sentem representados por essa mensagem. Muito forte. Acho que isso mano. reflete mesmo a, a sensação que foi. Né, esse Nossa, papo. tipo. Quase chorei duas vezes aqui, cara. Foda, então... fiquei com nó na garganta uma Foda. série de vezes. Obrigado aí, meu querido. Aí o nativo manda sua mensagem ele diz. E aí, Laura Cauê, Lô de Buba, que episódio lindo. Fiz questão de apoiá-lo para incentivar mais comunistas no Dessa Letra Show. Também sou mineiro. E já fiz a piada tosca de chamar a cidade dela de Ribeirão das Trevas. É, Tem eles essa... chamam de Ribeirão das Trevas, Sim. minha cidade. Olha aí. Um deputado só chama assim, inclusive. Sério, que ah, maldito. Ali, Mas aí, o nativo ele assina dizendo: Felizmente a gente evoluiu, né? Abraços. É. Pois aí, é. Laura. É isso, cara. A, a, o... O problema com aspas gigantes da informação é que, velho, uma hora que você recebe, não tem como dar Ctrl Z, Exatamente. parça. Acabou. Você então, está conscientizado. Volta. Agora, pra, a, sua, a sua vida muda para sempre, né? Então... Anos atrás eu era liberal, é normal. Peraí, tá vendo? A gente anda para frente, sim. Obrigado, Nativo, pela sua mensagem. O Esdra Santos, ele mandou. Segue um trocado para incentivar vocês a trazer mais comunas. <laughs> Parabéns para a Laura por estar usando a camisa da nossa maior empresa. Pois é. Ah, é? é acabou que eu nem falei da Petrobras. A gente não, mas isso fica vai. como Petrobras. eu, né? É mesmo? Vamos oh. falar sobre o Evangelho, segundo os comunistas. Sim. E também sobre Petrobras e tudo o que a gente precisa. A parte 2, igual no TikTok. É parte isso. Dois. Vai ter que ter. Obrigado, Esdra Santos, pela mensagem. Obrigado pelo seu incentivo aí. Estamos juntos. O Fernando Manuel, ele disse: É um diferencial enorme o trabalho que a Laura faz nas redes. Muito bom, Cauê, Bulba e Load, trazendo um fenômeno desses. Estou esperando chamar um Jones Manuel também. Um salve aqui da militância do PCB, disse o Fernando Manuel. Que compartilha aí do segundo nome. Com da... o senhor Jones Emanuel. É, da nossa dupla. Jones Emanuel. Ele vai decolar. <laughs> e a gente vai precisar de duas poltronas para essa dupla. Ironicamente, ele é gigante, né? De forte. E então ele tem que estar a gente... sem camisa também. É lógico, né? É lógico. <laughs> Pré-requisito. Por favor. <laughs> Pré-requisito. <laughs> Obrigado pela sua mensagem, Fernando. O Pedro Riscala, ele mandou sua mensagem e disse: queria deixar um salve para os camaradas Laura, Ian, Gustavo, Jones, João, Sabrina, Luíde e todos do dessa letra show. Perfeito. Vocês estão fazendo história. Obrigado. O socialismo cresce. O Uhul. socialismo cresce. Uhul. Me parece, hein? Parei. Pedro Riscala, obrigado pela sua mensagem. É isso aí, mano. O Eduardo Henrique simplesmente mandou seu apoio. Mandou um superchat e não mandou nem mensagem. Fala assim, é. ah, a Laura já deu a mensagem. <laughs> né? Obrigado, Eduardo Henrique, pelo seu salve, certo? Aí o salve do Luiz de Milon é o seguinte. Cauê. Gostaria muito de ver o professor Humberto no Dessa Letra Show. Ele virá, tá? Ele virá. Ele, inclusive, manifestou a vontade de vir para cá, eu achei do caralho ele postar sobre isso. E ele estará entre nós. Então Não, ele, né? o Luiz continua. Façam acontecer. Também manda um salve para os meus colegas de Ciências Sociais aqui da UFMT. Salve pra rapaziada de ciências sociais aí da UFMT, pode contar que o Humberto estará entre nós também, tá bom? Agora é um caminho sem volta, esquece. Nossa, que maravilha ouvir isso, cara. <laughs> cara, eu recebi aqui uma mensagem também de um outro brother, o Giba Roncato, o Giba com quem eu jogava um baralho. Salve, Giba, meu querido, que bom ver a sua cara, um fenômeno do poker tá? Olha aí. Porque eu vim ali de uma, uma vanguarda ali, de coisa de 12 anos atrás jogando pôquer, e de lá saíram alguns verdadeiros talentos, o Giba é um Vanguarda não do poker. <laughs> Não, é uma vanguarda ali do nosso clubinho, né? E aí, ele manda: Salve, Cauê, Bulba, Load e Laura. Cauê, meu mano, dessa letra show tá sinistro. Não perdi nenhum até hoje. Parabéns pra você e pro Bulba pelo projeto. E parabéns pela escolha do Load. Muito autêntico. Obrigado, Somou meu. demais. E ele assina dizer, e termina dizendo: Laura deu show hoje. Tamo junto. Um abraço, disse o Giba. Salve, Giba. Obrigado, meu querido. Que bom ver você aí na audiência, hein? É nóis. A próxima mensagem vem do Calio Rafael Holanda Ribeiro. Um nome peculiar, Calio, que se uh, escreve K-A-L-L-Y-O. Calio. É um nome bem diferentão. E ele diz, Laura sempre dá show de conhecimento. É lindo de ver. Espero ver mais comunistas no programa. Aproveitando a mensa, sou adestrador de cães e trabalho presencialmente em São Paulo e de maneira online para todo o Brasil, dependendo do que o dog precisa. E ele deixa o Insta dele. É K-A-L-L-Y-O, Underline Adestrador. Quem tiver interesse aí, ó, o camarada Calio tá, pode cuidar do seu dog, de repente, até a distância, dependendo do caso, certo? Então ele deixou da o Insta. Calio, underline Adestrador, muito obrigado pela sua mensagem. O Vinícius Oliveira diz: Salve! Moro em São Paulo, mas sou de Neves também. Cidade que Aê! já foi. Olha aí! Cidade que já foi conhecida pelo goleiro Bruno. É, Ele é de lá, é? É, ele, ele é de Neves. Não conhecia a Laura, mas já considero Pacas. Ah, aí você conheceu a de é, lá, olha lá, Parabéns ao trampo de vocês, disse o Vinícius Oliveira, que é também de Neves. Olha só. Obrigado, é, Vinícius. Caraca. É que isso? doideira, hein? Quantos habitantes tem? Ah, eu não vou saber assim de cabeça, mas ela é, é bem, bem grande. Qual o tamanho que tem Neves, Conge? É <laughs> isso, é grande. Ah, é grande, pô, é maior que aí então. É, tranquilamente, é. é grande. Vamos lá, então. O Gabriel Figueiredo ele manda o seguinte. Fico feliz que vocês tenham tido episódios tão esclarecedores como esse, o do Demore. Qual é a melhor forma de apontar essas desigualdades do capital para pessoas que ainda não? se apresentam suscetíveis ao tópico, como familiares, por exemplo? É uma pergunta bem pertinente do Gabriel. Hein? Eu acho que é importante ouvir essa pessoa. Igual eu falei, as, as demandas quase sempre são de esquerdas. E aí, conseguir mostrar essa contradição, essas contradições capitalistas, elas são muito perceptíveis no cotidiano. Uhum. Sabe, assim? É, conseguir perceber no cotidiano onde que estão tá esses erros, o porquê que tem esses problemas e o porquê que esse discurso da elite ele não se encaixa com a, com a vida concreta dessas pessoas. Pessoa, sim, uhum. sabe porque quando você ouve só um lado né o Marcos fala que a ideologia dominante de uma época é a ideologia da classe dominante uhum. é, é muito fácil você pensar que você acredita numa coisa porque isso foi a única coisa que foi apresentada para você uhum. entendeu então é isso tenta ouvir primeiro ver qual é o de, as demandas e a partir disso mostra as contradições nisso sim Exato. show de Boa. bola e aí a nossa última de hoje do Arthur Damasio, ele diz Salve, esquerdália! Só queria comentar como a bolha de pessoas progressistas está excelente. <laughs> é, a gente tenta ampliar, né? Jovem Nerd e companhia, Cauê, aí ele cita os comunistas João Carvalho. A Laura, a Rita Von Hunt, a Sabrina, o Galãs Feios, o Meteoro Brasil, muitos outros. Aguardo o dia que o João Carvalho estará aí. Tamo junto. O João Carvalho estará aqui porque o, o capitalismo falhou, falha e, falha e, e falhará. falhará. E ele estará aqui também. Muito, Muito obrigado, bom. Arthur Damasio. Pela sua mensagem, nós concluímos este episódio que eu achei sensacional. Maravilha. Faremos mais disso. Ah, eu tô muito feliz. Muito foda, estamos todos. Obrigado mais uma vez a Laura e a toda a equipe. Este foi o Dessa Letra Show de sexta-feira. Não esqueça de se inscrever no nosso canal e de também se inscrever e seguir a Laura em todas as suas redes aí para acompanhar o trabalho, certo? Me despeço, vamos almoçar? Sobe o hino da União Soviética. <laughs> vai, vai, que eu vou soltar um beat de funk em cima. Vai, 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 vai. Chupa, robozinho Vamos, Não vai pegar não que eu vou falar em cima Vamos nessa Tchau, buba. Solta, solta a do Dance a Letra Show Estamos indo